noite a todos. Sou Edno de Souza e sejam bem-vindos ao canal AES Sports Legacy Channel. Nosso programa Vivências do Esporte visa informar, debater, fomentar e entreter. Este programa tem um formato de talk show e fala sobre vários assuntos relevantes como educação, esporte, cultura, economia, política e muito mais. Para conduzir esse programa comigo essa noite, temos um time de primeira. Adriano de Souza, Cristiane Machado aqui no backstage dando um suporte incrível, Éder Mota e José Luiz Barbosa. Sempre com o propósito de oferecer o melhor aos nossos espectadores, hoje não seria diferente. Temos a honra de receber em nosso canal uma pessoa que carrega consigo, talvez, a missão mais árdua que possa existir na civilização humana, que é auxiliar o ser humano a ser livre através do seu conhecimento, ou seja, o mais belo gesto de altruísmo. Para sabermos sobre esta fração de trabalho gigantesco, é que nessa noite temos a honra de falar com uma profissional de altíssimo gabarito e que traz consigo um currículo invejável, pois ela carrega na trajetória ser mestre em Direito e em Ciências Sociais pela Universidade do Estado de Nova York, é doutora em Psicologia pela Universidade de São Paulo, presidente e fundadora do Instituto de Pesquisas e de Estudos Afro-Brasileiros, o IPAfro, que fundou junto com Abdias Nascimento, escritora, organizadora de diversos livros sobre a cultura e história africana e afro-brasileira, inclusive os 5 volumes da coleção Sankofa. Se você não leu, vale a pena ler, porque é formidável. Além de tudo, ela é curadora de exposições e por aí vai, porque a lista é imensa. Tudo que anunciei aqui são aspectos simples quando se observa através da ótica desse ser humano fantástico e que tem feito a diferença em nossas vidas. É com grande satisfação que peço a todos e todas que deem as boas-vindas a Elisa Larkin Nascimento, que abre de forma muito especial nosso mês de maio. Seja muito bem-vinda, Elisa. Eu que quero agradecer o convite para estar aqui com você, Edno, com o Zequinha, com o Adriano e com o Éder. É uma honra para mim estar aqui falando com vocês neste canal tão importante que traz o protagonismo, a dedicação, a contribuição do esporte para a vida das pessoas no Brasil e no mundo. Muito obrigada. Nós aqui agradecemos, mas antes de iniciarmos, queríamos relembrar a vocês para darem aquela força para a gente. Se inscreva no canal, ative o sininho, dê aquele like que é muito importante e compartilhe em suas redes sociais, convidando os amigos, porque ainda dá tempo de assistir nesse magnífico programa. Elisa, mais uma vez, boa noite. Tudo bem? É uma grande satisfação tê-la aqui conosco. Por favor, sinta-se em casa, fique à vontade e sinta-se livre para dizer o que pensa e como pensa. Muito obrigada. Então vamos lá. Elisa, diante de uma experiência de vida extraordinária, pelo menos até o momento a gente pode dizer que é extraordinária, pesquisadora profícua e sensibilidade extrema, que contribui de maneira impecável para o melhor desenvolver da sociedade brasileira e do mundo. Então, para a gente iniciar aqui, gostaríamos de saber, neste bate-papo, primeiramente, quem é Elizabeth Larkin Nascimento? Bem, você sabe bem que ao trazer o nome Elizabeth, né? Elizabeth, né? Sim. Você me traz para um período anterior, né? Porque desde que eu, antes de conhecer o meu marido Abdias do Nascimento, eu já estava muito envolvida com o Brasil, né? Eu tinha estado aqui com um intercâmbio de estudantes em 1971. Eu cheguei logo depois da vitória do Brasil no tricampeonato, né, do futebol.
E eu não sabia nada de futebol, nada. Americano hoje até tem alguma noção de futebol, mas naquela época, e eu já não sou também muito ligada às esportes, aos esportes. Né? Eu gostaria até de dizer isso, né, Edno, porque com todas as outras coisas que eu acabo fazendo, assim, essa parte fica um pouco fora. Então, eu, quando criança e pré-adolescente, gostava muito de jogar softball, né? Frisbee. Sempre tive uma vocação pela água, né? Então, eu nado. Eu nunca nadei, eu não sou boa de competir. Então, eu nunca fui dos esportes competitivos. Mas eu cheguei a fazer e a ser diretora estudantil, né? Que a gente tinha uma professora de educação física, que era diretora, e eu tive a honra de ajudá-la nas performances públicas que a gente fazia de balé aquática, né? de nado sincronizado e balé aquático. Então, isso aí foi para mim uma riqueza muito grande, né? na minha trajetória de jovem. Também eu fazia esqui, né? Na neve, aquele, mas eu não era muito boa de descer aquela coisa muito íngreme no esqui. Eu ia assim mais pelas florestas, mais assim pela beleza da noite, né, que era sempre a noite que a gente ia, enfim. Então essas são as coisas que eu joguei um pouquinho de basquete, mas sempre assim aquela coisa de colégio. Mas eu sempre tive muita vocação assim pela atividade física, mesmo não competindo ou não tendo um momento, vamos dizer, formalizado, né, de praticar esporte. Mas eu sempre, enfim, corria, botava um tênis e ia correr, alguma coisa assim. Então, esse aspecto, assim, eu lembro. Quando eu cheguei no Brasil, eu fui recebida por uma família bastante abastada, que morava nos Jardins Paulistas e pertencia ao São Paulo Yacht Club. Uhum. E aí eles faziam esqui, né, esqui aquático, né, na água. Naquela época eram dois esquis, não era um só. E vocês, né? E aí a grande expectativa era ver se a americana iria conseguir subir, né? aí eu consegui me mobilizar e subir na primeira oportunidade. Então, assim, essas coisas... e até hoje eu nado muito. Com a coronavírus, essa é a coisa que mais me faz falta. Fora os amigos, né? O convívio com os amigos, mas... Cara, eu ia nadar duas ou três vezes por semana e agora eu não estou achando que é possível. Mas, enfim, vai voltar um dia. Com certeza, mas é legal essa experiência. Ô, Elisa, eu só queria aproveitar e te agradecer. Muito obrigado por você vir e com muita humildade, com muito respeito, atender o nosso pedido, agradecendo ao Edna aí pelo contato que ele que fez. E só queria agradecer a você mais uma vez. E a pergunta que eu ia fazer para você, nessa primeira pergunta, você acabou respondendo. Então, nesse caso, eu já passo para a terceira, que vai ser com a Adriana. Adriana, com você. Vamos lá, Elisa. Muito obrigado por nos aceitar o nosso convite, né, e nos receber em tua casa, porque, de uma forma indireta, nós estamos dentro do teu lar. Mas vamos lá. Elisa, de acordo com as informações dadas... e também por nossa pesquisa que fizemos, o início da tua carreira acadêmica universitária, você iniciou cursando Latin American Studies. Você poderia nos contar um pouco quais os principais motivos que te levaram a escolher essa disciplina e depois interromper esses estudos na Universidade de Princeton, que é uma universidade de renome mundial? O que te levou a desistir dessa carreira? Bom, eu
vou dizer uma coisa. A decisão mais importante, que mais encaminhou a minha vida, eu tomei aos 12 anos de idade, quando me foi oferecida a oportunidade... Oferecida não, era uma exigência. A gente tinha que estudar uma língua estrangeira. E minhas irmãs haviam estudado francês. Mas a minha irmã, mais perto de mim, ela tinha uma amiga cubana. E ela queria estudar espanhol. E meus pais não deixaram. E aí teve um problema muito sério ali. Então, quando chegou a minha vez, eu falei, sabe de uma coisa? Eu vou estudar espanhol. Eu fui estudar espanhol e gostei muito. E aí, quando eu fiz esse concurso para esse intercâmbio, acabei vindo para o Brasil, porque o americano não sabe muito bem que Buenos Aires fica na Argentina. E não. É interessante você colocar isso. Qual é a língua que se fala onde? Mas, enfim, eu cheguei aqui falando aquele meu espanhol de escola. E me apaixonei pelo Brasil, né? E me apaixonando pelo Brasil também, ao voltar e me encaminhar para a universidade, e mesmo dentro de outras experiências, passei a ter uma paixão pelos latino-americanos em geral, Cuba em si, né? Que era um exemplo para nós, que eu já era envolvida na guerra contra a Vietnã, né? Contra a guerra, desculpa, no movimento da sociedade civil contra a guerra de Vietnã. Eu lembro, quando eu cheguei aqui, estava no auge da ditadura militar e eu andava falando algumas coisas que eu acho que as pessoas... Eu sei muito bem o que é isso que você está falando. Então eu tinha essa... Ah, e outra coisa também era a ligação muito assim... circunstancial, mas com a questão dos trabalhadores migrantes nos Estados Unidos, que em grande parte são mexicanos, porto-riquenhos, né? No meu estado, na minha área, mais porto-riquenhos, né? Do que lá para a Califórnia, mais mexicanos. Tinha naquele momento, né? O grande movimento do... como é que é o nome dele? O grande líder dos mexicanos, dos... Chávez. Sim, exatamente. César Chávez. Exatamente. E enfim, então, essa era uma outra questão e que me trouxe um pouco essa... E o meu estudo de espanhol, que me... Então, quando eu cheguei a Princeton, na universidade, eu tinha muitos amigos, né, os brasileiros que estivessem por ali, colombianos, mexicanos, eu sempre estava ali. E a gente escolhe, é diferente daqui, porque quando a gente entra na graduação nos Estados Unidos, eles têm essa abordagem que eles chamam de liberal arts, né? Que, uhum. Que é uma coisa mais genérica. Então, você faz 4 anos de graduação, nos primeiros 2 anos você tem uma gama grande. Por exemplo, a gente tem que fazer alguma coisa de ciências exatas. No caso, uhum. Eu não sabia o que fazia, mas tinha um curso chamado Física para Poetas. Então, eu entrei no curso de Física para Poetas e consegui aguentar. Né? E então, era os primeiros 2 anos... E aí, no final do segundo ano, você escolhe uma área de concentração. E aí, eu entrei nesse programa, que é um programa multidisciplinar, né? Transdisciplinar, Estudos Latino-Americanos. E foi ali que aprendi mais um pouco sobre o Brasil, sobre algumas das figuras que depois eu iria conviver, né, como Leonel Brizola, a grande atuação dele enfrentando o golpe, né, em 1961, com o movimento pela legalidade que ele trouxe para a rádio, com do Rio Grande do Sul e campação, né, da ITT
e como ele enfrentou, né, o poder econômico das multinacionais que estrangulavam, né, a economia, o povo. Né, não mudou muito. Não mudou muito, infelizmente. Foi uma tentativa, né? É, não mudou, infelizmente não mudou muito, e eu não sei por que, que a gente não percebe isso. Nós estamos no Rio de Janeiro esta semana, agora. Mandaram a SEDAE para o leilão. Sim. Privatizaram a SEDAE. Então, nós entramos num percurso que, na Europa e em outros lugares, eles já fizeram e estão voltando. A grande tendência hoje, na Europa, sobretudo, na França, na Inglaterra, em vários países, é a municipalização, ou seja, a inversão de uma política, né, que foi feita de privatização desses serviços públicos, que o mercado, a empresa privada, que é movida pelo lucro, não consegue prover para a população que necessita. Então, lá eles estão voltando à municipalização desses serviços, e aqui nós estamos entregando as riquezas do Brasil, infelizmente, né? Acho que deve ser por conta do samba, então tem que criar um certo descompasso, né? Então... Mas a pergunta foi por que, que eu resolvi... Deixar Princeton. Olha, eu fiz uma viagem pela América Latina. Eu iria fazer meu terceiro ano em Colômbia, né? Na Universidade de Los Andes, em Bogotá, e o segundo semestre seria em Salvador. Mas eu fiquei adoecida quando eu estava em Bogotá. Eu havia feito uma visita também ao México, aos lugares históricos, né, dos povos pré-colombianos, os maias, sobretudo. Mas, infelizmente, eu tive que voltar antes de terminar o primeiro semestre. E, nesse momento, estava... acontecendo o seguinte, já antes havia tido, numa cidade perto da minha, que se chama Ática, na região ocidental do estado de Nova York, existe uma penitenciária. Naquela época, nós não tínhamos ainda a política de privatização das penitenciárias e das prisões, como existe hoje. Então, as penitenciárias do estado eram enormes, instituições grandes, e essa cidade girava basicamente em torno da penitenciária. E houve uma situação de opressão tão terrível dentro dessa penitenciária, e também de conscientização dos presos, que levou a um levante em 1971, que a repressão do governo do estado de Nova York, governado então por Nelson Rockefeller, entraram lá e massacraram as pessoas. Houve 42 mortes, havia 8 reféns. Desses 8 reféns, eu acho que foram 3 que morreram, mas nenhum deles na mão dos presos. Todas as mortes dos reféns e todas as mortes que houve foram causadas pelas balas da polícia, da guarda estadual do estado de Nova York. Foi um parecido com Carandiru, só que Carandiru matou bem mais. 100% é alguma coisa. Isso havia acontecido em 71. Eu havia recém-chegado do Brasil e estava indo, né, para meus estudos na Universidade de Princeton. Mas eu sabia do que tinha acontecido. Quando houve essa interrupção, eu voltei para a minha cidade para ajudar, porque em 73, quando isso aconteceu, eles estavam enfrentando a justiça e a jurisdição das
dos tribunais que iriam julgar esses presos, somente os presos foram acusados de todas as mortes e foram responder na justiça. Então, os processos iriam começar e eu me juntei, então, à Associação de Defesa Legal e Política dos Irmãos de Ática, né, para apoiar do jeito que eu podia. Eu não era formada ainda, mas eu fui lá para, enfim, participar disso. E aí, quando... foi interessante, eu participei do que eles chamavam do o projeto de enfim, a questão era a seguinte: o júri era composto sempre por quase exclusivamente por homens brancos, uhum, de meia-idade para cima, que julgariam pessoas que vinham de um passado e de uma identidade absolutamente diferente deles numa sociedade racista. Então, o que nós fomos fazer foi provar como esse conjunto do qual que basicamente os nomes para a seleção dos júris eram tirados das listas de registro de eleitores. E até hoje nós estamos testemunhando o quanto hoje está aberto. Hoje o Partido Republicano diz abertamente que eles querem mesmo dificultar para não ter muitos eleitores, porque se você chamar, se você der condições para a população, sobretudo para a população negra, o que eles chamam de subpopulação hispânica ou latina, enfim, as pessoas mais pobres, se você der oportunidade para eles votar, você vai ter uma situação onde os republicanos vão... Então, sempre houve uma série, desde o início dos Estados Unidos, desde o momento em que você tem a possibilidade da população negra, antes escravizada, e das mulheres votarem, sempre houve uma série de restrições criadas para que esses grupos, para excluir esses grupos do rol, assim, dos eleitores. Então, a lista de eleitores era uma lista, e até hoje é, em certo sentido, né, predominantemente de homens brancos. Então, esse foi um dos aspectos que eu tentei ajudar, que eu estive lá, e enfim. Então, como uma jovem, eu estava... E aí, quando eu... em Princeton, eu havia também me... eu havia sido... Não fui expulsa da universidade, mas eu havia sido disciplinada por causa de uma ocupação da reitoria da universidade em função do quê? Em função de um movimento contra o apartheid na África do Sul, onde nós fizemos a pesquisa e levantamos aonde a fundação que mantinha a universidade, ou seja, onde a universidade investia seu dinheiro. E aí era a época, né, dos Sullivan Principles, que era um movimento, né, para retirar os investimentos econômicos que faziam com que o regime do apartheid na África do Sul pudesse se manter. E então nós provamos, quer dizer, provamos que a universidade tinha muitos investimentos em empresas da África do Sul, inclusive essas empresas mineradoras, que eram absolutamente criminosas na forma que eles tratavam a sua mão de obra praticamente escravizada, negra, naquele país. E aí fomos ocupar a reitoria e teve lá esse incidente, etc. Então, nesse período, Adriano, eu me deparava muito com uma esquerda intelectual branca que tinha a desfatez, a meu ver,
até mesmo diante do apartheid da África do Sul, de afirmar que a questão mais importante era a econômica, a questão de classes, e não a questão racial. E que se as pessoas negras se mobilizam contra o racismo, elas estão dividindo a classe operária. Então, esse era um discurso que eu não... E é a questão do colonialismo também, no Vietnã. Né? Você tinha uma esquerda, tanto na Europa como também nos Estados Unidos, que não entendia o que era o colonialismo, não conseguia. Né? Entrava lá com esse discurso mesmo de luta de classes. Então, essa sempre foi uma área meio de atrito para mim. Quando eu entrei na defesa dos irmãos de Ática, aí não faltavam, né, esse tipo de embates entre, inclusive, alguns dos advogados que pertenciam ao National Lawyers Guild, e você tinha também a National Association of Black Lawyers, né? Uhum. O Haywood Burns, né, que era uma grande figura, morreu muito cedo. Naquela época era presidente do National Association of Black Lawyers. Enfim, então essas questões sempre surgindo. Então, alguém, uma amiga minha, que tá, irlandesa, né, que essa é uma outra questão nos Estados Unidos, vocês sabem, ela me falou, olha só, você com essa história sua, né, e com essa história de com questão racial e tendo estado no Brasil e tudo, você precisa conhecer um professor, né, lá de Puerto Rican Studies, que é um brasileiro, e era um brasileiro preto, pintor, dramaturgo. Meu pai era de teatro, eu também fiz teatro, inclusive eu deixei de fazer nado sincronizado e balé aquático para fazer atividade de teatro. Teve uma hora que eu tive que escolher. Então, eu fui fazer teatro. Então, eu tenho assim, um amor, uma paixão pelo teatro, também pelas artes plásticas. Enfim, então eu vou lá conhecer essa figura que era Abdias Nascimento, professor titular lá na Universidade de Nova York, no campus da minha cidade. E foi aí que começou o caminho que me trouxe ao Brasil. Oh, que maravilha! Que bom. Viu? É muito interessante você trazer esse contexto histórico, porque o nosso público, eu tenho certeza que ele não tem ciência disso, até porque nós somos muito mal informados no Brasil, muito menos sobre o que acontece nos Estados Unidos e a mão oculta que muitas vezes esse poder ocupa e que os brasileiros muitas vezes são assolados e não fazem nem ideia. É extremamente importante você trazer isso para que a gente possa trilhar no caminho que nós estamos fazendo aqui, que é informar, debater, educar o nosso público. Fantástico essa aula aqui e vamos dar sequência porque está muito bom. Eu queria fazer só um parênteses aí. Por estar aqui nos Estados Unidos, Elisa, o papel que você falou dessa questão dessa exclusão do negro, inclusive, para votar, porque vai dividir, vai causar um problema à economia americana, que a Stacey Abrams, você deve ter visto aí, essa negra americana que trabalhou no estado da Georgia, onde na eleição passada, a eleição para senador na Georgia foi fundamental, ela trabalhou exatamente nisso, porque uma questão que aflige, que põe muito medo, principalmente aqui na classe negra americana, essa questão econômica, de você votar que você vai ficar contra o sistema econômico e isso vai causar problema para você. Isso é muito importante. Ela frisou muito isso, que até hoje aqui, nas recém-eleições, a Stacey Abrams fez um trabalho anterior no estado da Georgia exatamente para trazer aqueles negros que eram, vamos dizer assim, né, eles estão sob opressão do medo econômico, que votar pode causar algum problema para eles economicamente falando. Muito importante você dar E o mais interessante nisso que você coloca, perto do que ela trouxe, é o sistema de voto que tem nos Estados Unidos, que tem muitos brasileiros pedindo que tenha o mesmo sistema, só que eles não entendem o porquê, mas estão pedindo que tenha. Eu só quero observar, Zequinha, que a vitória
que Stacey Abrams realizou na Geórgia, que trouxe pela primeira vez um senador negro para representar o Estado. Mas logo, logo foi enfrentado assim, com uma medida do Estado mudando as regras exatamente da situação eleitoral. Exatamente. Então, e essa visão que fala que a participação do eleitorado vai negro e outros vai danificar a economia é uma visão apenas de uma elite, um ínfimo pedaço da elite econômica que detém de uma forma extremamente desproporcional a enorme parte da riqueza financeira. E o grande problema da economia hoje é que a economia, aquilo que eles chamam de economia, não tem mais nada a ver com a economia real, aquela que produz coisas, que emprega gente, porque é o dinheiro girando em cima do dinheiro. Então, os bancos, esses sistemas, cada vez mais ganham dinheiro sem estarem efetivamente ligados à questão da produção econômica em si. Então, a visão deles é extremamente distorcida. Porque quando você põe dinheiro na mão das pessoas pobres, esse dinheiro volta diretamente, é uma injeção na economia. Então, é a melhor maneira de estimular a economia. É isso que aqui nós estamos assistindo, um governo que não consegue entender isso, não quer nem dar o auxílio emergencial para esse povo sobreviver. Então, mas se você põe dinheiro na mão desse pessoal, do pobre, ele volta diretamente para a economia. A pessoa vai comprar o que necessita, o que vai fazer com que a loja possa ficar aberta, e a loja vai fazer pedidos da indústria, e a indústria vai empregar gente, e assim você cresce a economia. Mas eles não veem isso, eles só querem ver o dinheiro girar em cima do dinheiro, para essa especulação financeira, criar lucros separados, né? Inteiramente alheios à economia produtiva. O que eu falo aqui nos Estados Unidos é que é quebrar o conceito de whiteness, né? Que tem justo o conceito do branco, né? De em cima e embaixo vem tudo, né? Então, é quebrar esse conceito, e é difícil você entrar nessa bubble, essa whiteness bubble, né? Tá me entendendo? Eu tô falando dessa bolha, sim, né? Desse sistema que é gerido pela essa maioria que você acabou de falar, que é uma minoria, que é uma maioria branca, que tem o poder na mão e que é a baba. Então, é poucos que conseguem entrar lá, e quando ele entra, ele tem que ficar na baba e não consegue sair, porque se ele sair, ele vai contra esse conceito, esse whiteness concept. É só isso que eu queria dizer, muito, muito interessante. Bom, Elisa, mais uma vez, muito obrigado pelo aceite do nosso convite aqui hoje. Se você está assistindo essa transmissão, lembra, você pode compartilhar, você deve curtir e mandar para todas as pessoas que estão assistindo aqui conosco também. Elisa, você já mostrou que você tem um veio ativista muito forte. Está na sua essência isso é da sua pessoa. E na década de 70 e 80 explode em Nova York a indústria pornográfica, o tráfico de droga, o número de homicídio aumenta exponencialmente. E nesse período, a gente trouxe uma pessoa fantástica, Anthony Zeffirito. Se você está assistindo essa transmissão, apareceu um card aqui, você pode clicar nele e assistir. Que esteve em nosso programa, ele era Dean of Student numa escola de Nova York, e utilizava o esporte como ferramenta para melhorar a autoestima das comunidades locais e também a finalidade de reduzir a criminalidade. É nesta época que você se gradua na SUNY, para quem não sabe, é a State University of New York. Nossa pergunta aqui é a seguinte: quando foi que você fez intercâmbio para o Brasil e como foi essa sua experiência com tudo que você aprendeu lá e você começou a vir para cá? Ah, eu fiz o intercâmbio antes da universidade. O intercâmbio foi como estudante de escola secundária. Eu tinha 16 anos. Aliás, eu fiz meu aniversário de 16 anos aqui em São Paulo. E, então, foi antes de... Da parte universitária.
Ah, interessante saber disso aí, né? Então quer dizer que você não fez o Sweet 16, você já tinha perdido como dizem os espanhóis, né? Porque o Brasil segue o mesmo padrão espanhol dos mexicanos, La Quinceañera, né? Que são os 15 anos, né? O baile de debutante dos 15 anos, La Quinceañera, e você também não fez o Sweet 16, que seria aí seu baile de debutante de 16 anos. É verdade. Eu vim jovem aqui falando aquele espanhol que virou portanhol, e era uma pessoa, apesar de muito ingênua e jovem, eu já estava, né, engajada em algumas coisas, como eu disse, desculpa. Não, fantástico. Isso que você faz, quando você conclui seu mestrado na década de 70, ao ingressar nesses estudos, quais foram os teus objetivos que você planejava alcançar? Porque nessa época você fez American Studies, Puerto Rican Studies e outro mestrado profissional em Direito. Sim, olha, eu... O que você buscava com essa formação, com esse conhecimento acadêmico? Qual era o objetivo? Porque eles são ferramentas, assim, 100% voltadas para a área de trabalho social. Sim, as ciências sociais, exatamente. Eu buscava me preparar para poder, de alguma forma, ser útil no movimento, assim, ser útil no sentido de construir alguma coisa, de tentar contribuir para a transformação daquilo que eu via como vários tipos de injustiça. Então, a minha graduação, eu fiz um trabalho de conclusão de curso sobre a questão da penitenciária, que é muito interessante, porque quando eu venho aqui ao Brasil e mergulho um pouco mais, né, na história do Teatro Experimental do Negro, o Abdias Nascimento, ele começa o trabalho de teatro dele na penitenciária. E ele consegue fazer isso em grande parte porque houve uma certa mudança de política. Havia um esforço de se pensar o que era a política penitenciária, que é uma coisa que hoje, sabe, você não tem nem como levar adiante, né? Então, assim, eu acho que é um momento de história do qual a gente pode aprender alguma coisa, né? Pensando sobre essa questão. Mas eu havia vivido, né, essa situação com o pessoal de Ática, sobre a PTN, que é cada vez pior, né? Tanto nos Estados Unidos como aqui. É uma coisa que... Na verdade, a gente precisava poder dar muito mais atenção. Existe hoje, aqui no Rio de Janeiro, que nós estamos mais perto, é de um projeto no DGASE, né, o Departamento Geral. Enfim, o pessoal que cuida da juventude que é presa. Né? Então, a gente vê uma espécie de fresta ali, mas as grandes prisões... Né, com essa terrível imiscuidade das facções e tudo isso, é uma situação que realmente a gente vê como é um resultado da falha das políticas que vêm sendo implementadas desde aquele tempo e antes. Né? Sim, há muito tempo. Que beleza, Elisa, que beleza. Bom, Elisa, você diz sobre o teu processo de intercâmbio e também sobre as tuas especializações que ocorreram no final da década de 1970 e início da década de 1980. Por outro lado, nos anos 90, foi implementado o projeto de tolerância zero de Rodolfo Giuliani em Nova York. Muitos no Brasil defendem ainda, hoje, muita gente no Brasil ainda defende hoje, como esta tua experiência que você vê a aplicação e o resultado da redução da violência na cidade de Nova York
a partir de duas ações. E a pergunta é o seguinte, né? O investimento no esporte nos anos 70 e a tolerância zero nos anos 90. Bom, eu posso falar muito mais sobre o investimento em esporte do que sobre a tolerância zero, porque realmente é uma coisa que eu tenho claro, uma notícia geral do que houve, mas eu não me sinto em condições de realmente fazer uma análise específica dessa política. Eu sei que nessa política e até hoje existe uma... situação embutida, praticamente automática, de discriminação racial, que faz parte de como o policiamento é feito nos Estados Unidos e também aqui no Brasil. Eu acredito que em qualquer país onde você tem um país que foi construído, né, com base no trabalho das pessoas escravizadas, e que hoje vivem a sequência dessa escravização das várias maneiras que esses países funcionam. Então, você tem uma situação de violência e repressão aplicada contra a população negra. E, sim, em sua maioria... cai sobre os homens negros, mas que também cai sobre as mulheres negras, tá? De várias formas, tanto na forma de elas serem presas, de a situação penitenciária das mulheres negras ser uma situação específica e que merece, né, atenção e medidas específicas, como também a violência, né, contra elas, violência não só física, como também, assim, no sentido dos homicídios, né, mas violência também psicológica, no sentido de a falta de condições e a carga de responsabilidades que cai sobre essas mulheres, né? Porque elas estão todo dia vendo seus filhos em perigo. E é uma situação que, a meu ver, a sociedade, o que se chama de sociedade geral, que é uma classe média branca ou identificada com a condição da brancura, do whiteness, né? E tudo que é associado a essa identidade, essa sociedade de classe média, com esses valores, não enxerga, não tem a mínima ideia, e pouco se importa, né? Mas tem aqueles que se importariam se tivessem uma ideia, mas não tem ideia. O que é viver como uma família negra numa sociedade racista? Em algumas ocasiões, Zequinha, eu tenho participado de reuniões e eventos sobre direitos humanos, em que muitas vezes a maioria dos palestrantes e lideranças são brancas. Isso talvez num tempo um pouco mais recuado, mas é mais de uma vez, o que eu passei foi o seguinte: aquela outra pessoa branca, depois de um painel onde eu faço parte, né, eu sou uma entre várias, e a pessoa até uma vez foi publicamente, com um certo ar de cumplicidade, né, aquela outra pessoa branca, dizendo: mas, Elisa, mas o que fez você se envolver com essa história, com isso aí, com essa questão, né, de racismo? Muitas vezes, esse ar de cumplicidade, eu sentia que era porque eles não conseguiam entender que eu não participasse da ideia dessas pessoas que subjugasse a questão racial a outras questões, inclusive de direitos humanos. Minha resposta sempre foi a seguinte: eu considero que
a questão racial, e especificamente o racismo contra os povos africanos e negros e contra os povos originários, seja aqui na América Latina, nas Américas, na Austrália, onde você for, esse racismo, também os dois são diferentes entre si, mas esse racismo contra esses povos é, para mim, o fundamento mais essencial da violação dos direitos humanos no mundo. Não é só no Brasil, não é só nos Estados Unidos. Esse racismo é algo que está tão engrenado na sociedade, e isso não é apenas uma função da escravização dos povos africanos, né, e dos indígenas, né, no período da expansão mercantil europeia. É muito anterior. E nós temos vários registros sobre como isso acontece no mundo, nas obras do grande cientista e sábio senegalês Cheikh Anta Diop, e do grande pesquisador guianês Ivan Van Sertman, e os estudiosos e pesquisadores que os antecederam, porque houve aqueles... Sim. Desde o século XIX nós temos essas pesquisas, né? E sendo publicados, inclusive por pessoas brancas, europeias também, mas sobretudo Edward Wilmot Blyden e vários nomes, né, que estão pesquisando isso no século XIX, e depois de Cheikh Anta Diop e Ivan Van Sertman, nós temos uma série de toda uma escola de estudos que estão avançando nesse sentido. Mas, para mim, essa questão racial, porque, veja, se você for ver aquilo que eu estava dizendo, as pessoas não têm ideia o que é viver sendo negro numa sociedade racista. E essa vivência é a vivência da maioria dos povos da América Latina, pelo menos, né? Nos Estados Unidos é uma minoria, mas que está sendo cada vez mais maioria se você junta com as populações latinas e outros que estão chegando. E asiáticos. Asiáticos também. Que sempre sofreram também muita discriminação. Nos Estados Unidos, sem dúvida, sem dúvida. Então, se a gente não enxergar que a violação dos direitos humanos, a violação na sua natureza específica de violação de direitos humanos contra esses povos, que é uma coisa tão difícil de ser compreendida, porque as pessoas não querem dar muita atenção a isso, então a mim me parece, e por muitas outras razões também estruturais que você vê nas estatísticas, você vê nas desigualdades constatadas através de pesquisas muito consistentes, inclusive por agências oficiais aqui no Brasil, né, essas desigualdades, esse racismo, para mim, é o que mais compõe o quadro de violação dos direitos humanos em geral. Sobre a importância do esporte. Sim. O esporte é a cultura, porque... Sim. Essas são as avenidas de libertação desse povo que você tira tudo dele, mas ele tem o seu corpo. Ele tem o seu corpo, ele tem a sua disciplina, ele tem a sua garra. Isso ninguém tira. E é isso que faz essas comunidades viverem, apesar de todo esse sistema de desigualdades, de racismo, de opressão, repressão, né? Contra todos os obstáculos, né? Talvez então, por eu isso... só queria colocar isso. Talvez por isso que nos esportes você tenha um índice grande de pretos que participam das modalidades esportivas. Latinos. Mulheres. Então, é uma das saídas, né? Acaba sendo uma ferramenta, né? Um instrumento para poder alcançar
ou ter uma vitória, ou uma mudança, né? Então, acho que acaba sendo uma ferramenta de transformação mesmo, o esporte e a cultura, né, para esses povos. Mas a diferença talvez seja aquilo que muitos treinadores falam. Quanto mais difícil a situação do indivíduo, mais talentoso ele se torna, porque a vontade de superar isso, que é o grande desafio, supera todas as adversidades e faz com que ele chegue num outro patamar, que muitas vezes um indivíduo que tem uma situação um pouco mais cômoda, um pouco mais confortável, ele não tenha, como eles dizem os treinadores, não tenha aquela sede, aquela fome de buscar e de vencer. E isso é verdade também no desempenho intelectual. Sim. Que nós testemunhamos através da implantação da política de cotas. Né? Uhum. Que quantos desses privilegiados, dessa minoria elitista e racista, diziam, ah, não, mas nós vamos estragar a qualidade das universidades, nós vamos ter aqui estudantes que não estão preparados, etc. E quando as gerações de estudantes cotistas foram passando pela universidade, nós testemunhamos o desempenho deles, que em alguns casos, vários casos, era até melhor e certamente em toda a média era igual a esses que vinham para a universidade com tanto privilégio, com tanta... com um preparo muito melhor através dos cursinhos pagos, da própria... condição de vida dentro de uma casa onde tinha condições, né, de desde muito pequeno ter a habilidade, né, com leitura, com contato com livros. E isso é uma outra questão. Também nós temos muita gente pobre que lê, que tem um desempenho intelectual muito maior do que se pensa. Então, nós temos um Paulo Guedes que vem agora dizer que vai cobrar imposto sobre os livros, porque, afinal, a população pobre não lê. Esta, para mim, é um exemplo de uma política absolutamente desastrada, porque você tira, né, ou contribui para tirar dessa população que tanto... Quantos talentos, quantos intelectos, né, que não conseguem se desenvolver por conta de uma falta de poder de acesso. E aí você vai... Tira ele a oportunidade, né? Seu objetivo é tirar a oportunidade. Nesse caso, ele está tirando a oportunidade. Então, você cria esse... Vamos falar, né? Você faz uma fala como essa e coloca um imposto que é para diminuir ainda mais, para deixar mais ignorante esse grupo. Então o governo vai escolher que livros vão ser distribuídos para os pobres. Aí ferrou de vez. Elisa, para você ter uma noção, o quão verdadeiro é isso, nós quatro aqui, essa união só foi possível graças a essa ferramenta chamada esporte. Caso contrário, infelizmente, a gente não estaria aqui tendo essa conversa contigo. Porque a gente sabe o que é esse passado não tão longínquo de cada um de nós para chegar onde estamos agora. Mas era só um comentário. E muito obrigado por todo esse esclarecimento e por toda essa sensibilidade que você vem trazendo, que eu estou vendo que a nossa audiência agora vai ter um infarto ou vai ficar em puro êxtase. Mas eu acho que essa é a ideia, né? O que a Elisa tem trazido de informação, e esse é o objetivo aqui do nosso canal, né? Levar esse tipo de informação, é botar todo mundo para pensar um pouquinho, né? Porque às vezes as pessoas acham que a política ou o político vai resolver os nossos problemas, e na verdade só depende da gente para resolver os nossos próprios problemas, né? Então, se cada um começar a olhar um pouquinho de uma forma diferente para esses problemas, né? Não de uma forma de visão fechada, eu acho que aí dá um pouquinho mais de esperança, né? Aumenta um pouquinho a chance da esperança para a gente. Mas vamos lá, Elisa. Nos anos 70, você conheceu Abdias Nascimento, certo? Sim, 75. Legal. 74, na verdade. Eu conheci em 74. Desculpa. 74?
Que bacana. Eu gostaria que você nos contasse como foi esse processo e o que isso acrescentou na tua vida. Bom, como eu disse, eu estava trabalhando na defesa legal e jurídica e política, né, dos presos que foram acusados de todas as mortes nessa rebelião da penitenciária de Ática. E uma pessoa que me conhecia e sabia das minhas, né, dos meus embates sobre essa questão racial e sabia que eu amava o Brasil, né? Me sugeriu que eu fosse lá. Então, eu fui procurar esse professor. Eu fiz um curso com ele, mas a primeira vez que eu ouvi, eu não estava no curso, eu fui só observar, né, uma das aulas dele, e era muito interessante porque ele estava no Departamento de Estudos Porto-Riquenhos. Eu conheci algumas pessoas de lá. Naquela época, estavam sendo criados os departamentos de estudos negros, que era diferente dos departamentos de estudos africanos que existiam antigamente, dentro daquela visão mais convencional, antropológica. Então, essa era uma frente de luta muito importante do movimento negro, que era abrir espaços dentro da universidade, né? Como também hoje nós fazemos parte da Associação Brasileira de Pesquisadores Negros, e existem os NEABs, os Núcleos de Estudos Afro-Brasileiros, em quase todas as universidades brasileiras. Existem também os campos da Unilab, né, que foram criadas aqui no Brasil. Então, assim, esse impulso, né, dessa criação de programas de estudos africanos, latino-americanos, e aí, no caso, porto-riquenhos, o Departamento de Estudos Americanos, isso tudo era fazia parte de um grande movimento na academia, e sobretudo nas ciências sociais, mas também nas exatas, e na direção de abordagens multidisciplinares ou transdisciplinares. Então, nós tínhamos o Departamento de Estudos Americanos também, que os estudos porto-ricanos ficavam dentro disso. Então, o Abdias falava espanhol muitas vezes, ou então ele tinha quase sempre, porque muitos estudantes falavam espanhol, e para aqueles que não falavam espanhol, sempre havia alguém para ajudar, né? E eu estava ali. Eu lembro que eu mostrei as fotografias que eu fiz na minha viagem ao México, e nessa aula eu não estava oficialmente estudando na aula, foi uma visita. E enfim, foi assim que eu o conheci, e depois eu vi juntar para mim as áreas de atuação de luta contra o racismo que tinham na atuação do Abdias essa dimensão extremamente ligada às artes e à cultura, ao mesmo tempo que era uma atuação de ativismo político com P grande, né? Uhum. E, enfim, então, eu ajudei ele, passei a ajudar ele na tradução muitas vezes, né? Quando ele tinha palestras e outras coisas, ele precisava de alguém para interpretar. Então, eu acompanhei ele em várias coisas. Teve um momento que ele participou no encontro sobre alternativas africanas, que aconteceu em Dakar em 1970, bem no início, janeiro de 1976, poucos meses, assim, porque eu o conheci em 74, mas eu comecei a acompanhá-lo nessa trajetória, assim, ajudando a traduzir e tudo,
no segundo semestre de 75. E em 76, nós fomos a Senegal para esse encontro, que foi um encontro também do o primeiro encontro da União de Escritores Negros, que incluía escritores africanos e aqueles da diáspora. Então, era um evento que tinha uma natureza pan-africanista e que foi uma das muito iniciais e poucas que previam e consideravam a população negra dos países da América Latina como parte desse panorama pan-africano, que antes, durante o século XX, né, percorrendo desde 1900 com a Conferência Pan-Africana até o 5º Congresso Pan-Africano que houve em Manchester, em Londres, todos esses eventos não haviam incluído, né, a América Latina, Brasil, Colômbia, Peru, todos esses países que têm grandes populações negras, mas o triângulo do panafricanismo era a África, basicamente o Caribe de fala francesa e inglesa, Estados Unidos e a Europa, né? Então, assim, em 1974, o Abdias, na verdade, foi o primeiro delegado de um país como esse, do Brasil, no 6º Congresso Pan-Africano, que teve lugar em Dar es Salaam, na Tanzânia. E, em 76, houve esse congresso que também, em grande parte, pela participação de um grande intelectual e ativista, Carlos Moore, que era assistente de pesquisa do próprio Cheikh Anta Diop, esse grande intelectual senegalês que fundou o Instituto Fundamental da África Negra e o Laboratório de Rádio Carbono lá. Então, nós tivemos a honra de encontrar o Cheikh Anta Diop. Abdias deixou um pequeno quadro com ele, não sei o que houve com esse quadro, e enfim, tivemos essa oportunidade de conhecer ele. E a partir dali, a trajetória foi se intensificando e quando eu fazendo o curso de Direito, porque quando saí da Associação de Defesa dos Irmãos de Ática, Defesa e Política e Jurídica dos Irmãos de Ática, eu tinha uma vontade, né, de levar adiante essa questão jurídica, porque a gente vê como é importante, né, a frente jurídica, né, para uma atuação antirracista. Então, eu fui fazer direito e fiz uma concentração ali em estudos de direitos humanos, feministas, etc. Enfim, então, paralelamente àquilo que eu estava fazendo no sentido de dar assistência ao Abdias, publiquei o primeiro livro também. Elisa, mais uma vez, você nos mostra que os seus feitos são grandiosos e é muito interessante todo esse conhecimento que você passa para o nosso público e também para mim, que eu sou muito jovem, conhecia muito pouco e estou, poxa, lisonjeado de estar aqui tendo essa aula aqui hoje. E acreditamos ser extremamente importante a história do Brasil, assim como você mesmo nos mostra. Você poderia dizer também para a nossa audiência como e onde surgiu a ideia de fundar um projeto que você conhece pouco, acho que é o IPAfro. Você conhece pouco sobre ele. Como é que surgiu essa ideia? Sim. O Instituto de Pesquisa e Estudos Afro-Brasileiros, o IPAfro, foi uma instituição que eu tive a honra de ajudar meu marido, Abdias Nascimento, a fundar inicialmente na PUC de São Paulo, a Universidade Católica de São Paulo, onde fomos abrigados com a anuência, o apoio, né, do Dom Paulo Evaristo Arns, grande cardeal arcebispo, que era um dos
ativistas, né, contra a censura, contra as desigualdades e as arbitrariedades, né, do regime militar. Em 1981, quando nós voltávamos ao Brasil, o Abdias já, enfim, envolvido em várias dimensões da abertura política depois da ditadura, e envolvidos também com o movimento negro, que fazia parte de toda essa... todo esse processo, né? E então o Instituto de Pesquisa e Estudos Afro-Brasileiros foi fundado com o intuito de trazer para a educação brasileira, de ajudar no esforço que já existia do movimento negro, tanto nos anos 70 como antes, com o próprio Abdias, com o Teatro Experimental do Negro, mas esse esforço de trazer para a educação brasileira as referências e as riquezas, né, da história e cultura africana e afro-brasileira, e também o estudo das relações étnico-raciais. Então, nós tivemos... A ideia também era trazer de volta para o Brasil o acervo de Abdias, não só bibliográfico e documental, como também as obras de arte, grande parte das quais ele havia criado no exterior. Ele começou a pintar aqui no Rio de Janeiro, em 68, que, além de ser o ano de virada do regime militar, mas era os 80 anos da abolição da escravatura. E nesse momento dos 80 anos, o Abdias, à frente do Teatro Experimental do Negro e do projeto Museu de Arte Negra, conseguiu abrir vários espaços que, enfim, em função desse aniversário. Um deles foi a primeira exposição da coleção Museu de Arte Negra. Outra foi a publicação do livro Negro Revoltado, que era os anais do primeiro Congresso do Negro Brasileiro, que tinha acontecido 18 anos antes, né? Vários outros eventos. Então, assim, em 68, ele começa a pintar porque ele está na curadoria desse projeto Museu de Arte Negra e faz essa exposição, está envolvido com as artes, E aceita o desafio de amigos que diziam: oh, Dias, quando é que você vai fazer suas próprias pinturas? E aí ele começa a pintar, mas produziu pouca coisa. E no exterior, nos Estados Unidos, ele fez várias exposições e produziu grande parte do trabalho pictórico dele. Então, a ideia era o Instituto abrigar esse acervo como base para criar um programa de estudos, de pesquisas a nível universitário, tipo o NEAB mesmo, né, dentro da PUC. E assim fizemos, na verdade, trouxemos grande parte do acervo documental e bibliográfico para a PUC, mas a PUC, por mais que tinha a abertura para a proposta, não tinha condições, vamos dizer, de infraestrutura para abrigar o projeto. E em 84 nós fundamos então o Instituto de Pesquisa e Estudos Afro-Brasileiros aqui no Rio de Janeiro, com sede aqui no nosso prédio residencial mesmo. Estou dentro da minha casa e vocês estão vendo algumas obras que fazem parte do acervo do Museu de Arte Negra. E tocando o curso Conscientização da Cultura Afro-Brasileira, que depois ganhou o nome Sankofa, dos Adinkra, da África Ocidental, que realizamos em São Paulo e no Rio de Janeiro,
durante um período de um pouco mais de 10 anos, e depois vários fóruns de educação, o Fórum Educação Afirmativa Sankofa, o primeiro fórum foi em 94, estadual, sobre o ensino da história das civilizações africanas na escola pública, sempre em parceria com as secretarias municipal e estadual de educação, para tentar realmente trazer, para além de um curso de extensão universitária, onde nós tínhamos muito a participação dos educadores negros que estavam engajados nessa questão, mas muitas vezes essas pessoas não tinham o apoio das suas instituições. Muitas vezes o nosso curso começava, vamos dizer, no início de agosto e até 10 de dezembro, vamos dizer, e várias pessoas chegavam em outubro, final de setembro, outubro, até novembro, dizendo: olha, professora, eu não soube, porque a diretora da minha escola escondeu o cartaz dentro de seu gabinete e eu não soube sobre o curso, eu soube por colegas, entendeu? Porque nossa parceria com a Secretaria de Educação era exatamente para distribuir os cartazes, não tinha a questão da internet, distribuir os cartazes às escolas. Mas muitas vezes esses cartazes não eram mostrados. Então, e tinha também aquela questão do professor, da professorinha, aquela professorinha morena, meio complexada, né? Tinha essa ideia, né? Essa pecha, né, sobre os educadores que estavam engajados nesse tema. E em 83... quando o governador Leonel Brizola toma posse e o professor Abdias assume um assento na Câmara dos Deputados, aí nós conseguimos dar suporte a um projeto, era o projeto Zumbi dos Palmares, dentro da Secretaria Estadual, na época era Educação e Cultura, e para tentar levar essa questão à frente, né? Então, paralelamente, o IP Afro estava fazendo esse curso, esses fóruns, enfim, é um pouco isso. Legal, Elisa, você explanar tudo isso. A gente vai passar para os nossos ouvintes, nosso pessoal que está acompanhando aqui, um vídeo que você disponibilizou falando um pouco sobre o IP Afro também. E se você quiser saber mais informações, aqui embaixo na descrição do vídeo tem mais informações sobre o IP Afro. O que é IP Afro? Umbuto. Tradição. Para mim é história. Ancestralidade. Resistência. Luta. Né? Luta pela memória, luta pela dignidade, luta pela presença do negro de uma forma mais ampla dentro da sociedade. Abdias. A entidade responsável pela manutenção do legado de Abdias Nascimento. O legado desse que foi, na minha visão, o principal líder afro-brasileiro no século XX e um dos principais, evidentemente, de toda a nossa história. Eu vejo a história do Abdias Nascimento na história também de muitos brasileiros, assim como eu. IP Afro, para mim, é conhecimento. Básico para uma nova educação. A meta do IP Afro é contribuir para a continuidade dessa luta de combate ao racismo, com ênfase na necessidade de trazer para as escolas, para a educação, para as novas gerações, o conhecimento do que significa o legado da cultura africana e negra. Tanto quem estuda em colégio público como privado, tem-se a ver tanto a Europa como os Estados Unidos como centro do mundo, né? E não, quando a gente vai conhecer o projeto que o IPAF desenvolve, você vê o protagonismo do africano à frente da ciência, da astronomia, da medicina. A linha do tempo dos povos africanos mostra como os povos africanos vêm construindo conhecimento e cultura durante muitos milênios, um tempo muito maior do que o tempo em que eles foram escravizados. Realizamos oficinas para educadores, mostrando e desenvolvendo junto com eles formas de levar esses conteúdos para a sala de aula. Posso sintetizar como democratização da informação,
e do conhecimento. O IP Afro guarda a memória de uma corrente de luta de um século inteiro. Recorte de jornal. Correspondência a ex-presidentes. Textos escritos pelo Abdias. Entrevistas que ele deu. E o teatro experimental do negro como um ponto de ruptura na cena teatral brasileira, isso também é de um valor inquestionável. Eu acho que o que a gente vê aqui no acervo faz a gente pensar como é isso diariamente, né? Que é muito essa questão da afrocentricidade, né? Como que é a sua conduta no dia a dia. Além de ser um arquivo, é um lugar de memória, é um lugar de encontro e um lugar de produção também. A partir desse acervo museológico, que tem obras de arte, tanto produzidas pelo próprio Abdias, como também peças colecionadas pelo projeto Museu de Arte Negra, nós temos feito exposições em várias cidades. Foram exposições, foram concursos, tudo que aviva a memória. Quando eu entrei no IP Afro, eu tinha uma ideia de uma instituição que, para mim, falava sobre o Abdias. E hoje em dia eu vejo que é mais que isso. É uma organização que trabalha, então, com os problemas que nós temos, que nós enfrentamos no Brasil no momento, que procura soluções para esses problemas. Agora, no espírito do Abdias. Uma nova visão do povo brasileiro, aprendendo a se enxergar melhor. Eu sou na medida que todo coletivo é. IP Afro, para mim, é sinônimo de Umbuto. Elisa, depois de você descrever o processo que foi do desenvolvimento do projeto IP Afro, que eu tenho certeza que é um projeto excepcional e a maior e mais valiosa fonte de informações sobre a ancestralidade do povo brasileiro, você teria como listar alguns pontos, se é que tem como listar alguns pontos, depois de tudo que você vem falando com a gente, desse seu trabalho marcante, do seu trabalho junto com o seu esposo, nessa trajetória, assim, excepcional, já que você estuda incansavelmente, nunca deixou de estudar. Você se tornou doutora em psicologia, psicologia escolar e do desenvolvimento humano. Como é que você vê tudo isso, a questão do IP Afro, de você nunca querer parar de estudar, nunca querer parar de contar a história do povo ancestral, o brasileiro, o afrodescendente? Como é que você vê tudo isso? A gente percebe que, por mais que você saiba muito, você ainda, muitas das vezes você fala, não, desculpa, não sei muito ainda, mas você é um caminhão de conhecimento, a gente percebe isso aqui. Bom, a gente precisa ter cuidado para falar com conhecimento. Eu acho que existe um por isso que a gente precisa estudar, né? Eu acho que, não sei se é por causa da internet ou não, mas assim, eu acho que existe uma certa tendência hoje a não dar importância à fundamentação das opiniões que as pessoas que as pessoas cultivam e para não falar no fake news e tudo mais. Então é uma maneira assim muito desleixada, muito sem o empenho de realmente aprofundar as coisas, e isso é muito necessário, sobretudo na nossa área de estudo, porque quando abordamos a questão do racismo, das relações étnico-raciais e da história e cultura afro-brasileira. E quando nós, muitas vezes, nesse caminho, nos deparamos com todo um conhecimento autorizado que foi desenvolvido no intuito de reforçar as próprias discriminações, as próprias desigualdades que já existiam. Quando nós nos deparamos com a necessidade de desmentir certas questões que são colocadas como verdades absolutas, ou vamos dizer, teses autorizadas, né? Na academia, nós precisamos estar muito bem calcados nos fatos e nas evidências. O IP Afro faz parte da Coalizão Negra dos Direitos, a Coalizão Negra de Direitos.
E nós estamos participando da campanha Tem Gente com Fome, Dá de Comer, e de distribuição de alimentos nas comunidades faveladas e para as pessoas que estão passando necessidade nesse problema de pandemia. E nós sabemos que uma das melhores, uma das coisas mais importantes que nós precisamos nos prestar atenção é construir tudo de forma que não possa haver a acusação de manipulação de verbas, de enriquecimento, enfim, de... Ah, tá vendo? Quando é a pessoa, a organização, o movimento negro que faz as coisas, sempre há uma vigilância extremamente apertada, extremamente exagerada, e são os primeiros a serem acusados daquilo que, de tudo que se pode acusar. Então, assim, a mesma coisa ao construir os nossos caminhos dentro da área da produção de conhecimento. Então, por isso é importante realmente a gente se preparar, estudar e se qualificar, né, para poder fundamentar as nossas teses e as nossas argumentações. Elisa, é extremamente importante você dizer isso, porque esse canal surgiu justamente com esse propósito de trazer esta questão, que é o quê? Não se busca a popularidade instantânea, mas sim ser uma fonte precisa de informação e, inclusive, para cada um de nós aqui, cada trabalho tem sido extremamente importante porque nos remete a um estudo muito mais aprofundado do que a gente já tinha, fora o que a pesquisa traz para a gente, para que a gente possa saber e dar informações com precisão, de acordo com o que a gente também tem acesso, porque existem coisas que não são negligenciadas, são subtraídas, e muitas vezes nós temos que filtrar, e é extremamente importante você falar desse cuidado pessoal que você tem para com essa instituição maravilhosa, em trazer a informação, mas não simplesmente jogar algo ao vento, mas sim dar uma consistência como um baobá muito bem estruturado, né? Que aquilo ali, hora que vinga, não vai ser derrubado, porque assim, olha, vocês podem trazer o que for, porque vocês não vão ter argumento para poder derrubar isso aqui, só se vocês forem extremamente perversos, aí vocês vão conseguir derrubar, mas para isso vão ter que ter muito trabalho. Então, isso é muito, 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 muito interessante. E dando sequência aqui, a gente precisa saber uma coisa. Você tem um vasto material fotográfico, documental, a própria biografia viva de Abdias do Nascimento, ou seja, a experiência que você compartilhou com ele, aí que você acaba de nos relatar aí, né? Desde 74, você já vem construindo uma ideia e todo esse material serve hoje de acervo ao IPAfro, que com certeza ele vai servir como referência, se não for só nacional, será mundial, porque a nossa Biblioteca Nacional, infelizmente, está em frangalhos, ela não tem condição de absorver isso, mas eu tenho certeza que nós vamos conseguir conectar e ela vai ter que utilizar dessa fonte para poder contar um pouco da história brasileira, porque ela, nessa nova reconstrução dela, ela vai ter que surgir com muita coisa interessante. Mas a pergunta aqui é se você pode descrever um pouco sobre o conteúdo da obra escrita por você, que foi a Biografia Abdias Nascimento, Grandes Vultos que Honraram o Senado. Ah, sim. Sim, o Senado tem uma área de publicações técnicas, de edições técnicas, que talvez seja pouco conhecida, enquanto uma fonte muito rica de informações, de livros, de revistas. Eles têm uma revista de conceituação mais avançada da CAPES. Por quê? Porque o Senado Federal, e aí a gente precisa reconhecer que uma das
um dos maiores desserviços que se fez ao Brasil recentemente foi essa criminalização da política, que faz com que todo mundo, essa descrença na instituição. Então, o Senado foi sempre um lugar de debate e de decisão sobre as grandes questões que afetam a nação. E, portanto, o Senado ouvia pessoas extremamente qualificadas que trazem seu conhecimento e contribuem para isso. Então, esse setor de edições técnicas do Senado é um setor muito importante, que infelizmente, ultimamente, vem sendo menos valorizado, né? Recebendo menos verba, inclusive, o espaço deles foi muito reduzido, mas eles têm uma coleção de biografias chamada Grandes Vultos que honraram o Senado Federal. E então nós publicamos dentro dessa coleção essa biografia que tem base no mesmo material que deu fundamento a uma outra biografia em que Abdias Nascimento, junto com L.C. Mogg, grande escritor negro, poeta e ativista, né, antirracista, L.C. Mogg, escreveu como que a quatro mãos. Por quê? Porque eram, como parte do nosso acervo, nós tínhamos uma série de depoimentos gravados do Abdias, né, que transcrevemos, ele transcreveu uma parte, e esse material compõe grande parte da narrativa, e o CEMOG traz a perspectiva dele como ativista negro junto com essa narrativa do Abdias. Então, nós tínhamos esse material, além de outros documentos que eu tive a oportunidade de pesquisar. E é um livro que eu agradeço muito de poder ter feito, porque eu não tive cerceamento, assim, no sentido de número de páginas, de número de ilustrações. Então, a gente pôde juntar muitas informações ali, e eu procurei, na verdade, registrar na base um pouco que o mínimo. Né? Tem muita coisa que não está ali, mas, enfim, em vez de fazer uma narrativa estritamente cronológica, eu escolhi abrir o livro com aquele que, a mim, me parece um dos momentos mais significativos e que talvez continue pouco conhecido da trajetória do Abdias, que foi a atuação dele na 47ª legislatura da Câmara dos Deputados, que foi a legislatura anterior à Constituinte. E eu acho que é um pouco no senso comum hoje. A gente pensa assim: bom, teve o regime militar e depois teve a Constituinte. Mas esse momento dessa legislatura, de 83 a 87, que foi o momento de se preparar a Constituinte, enquanto se preparava também o caminho das eleições diretas, foi um momento muito rico, porque era um momento em que você tinha tanto a política de esquerda como de direita, pessoas engajadas nas propostas de construção de um novo Brasil, de construção do caminho democrático para a sociedade brasileira. E isso me parece que caracterizou um momento de democracia muito, muito forte, né? Em que, por exemplo, com as propostas do Abdias, como a Comissão do Negro, ele conseguiu, através de muita articulação e muito convencimento, o mandato do Abdias naquela legislatura foi um trabalho pedagógico, um trabalho de educar essa casa da elite brasileira que não tinha a mínima noção
que vivia com a ideia da democracia racial. É, aliás, eu queria muito que a gente conversasse um pouco sobre o título do nosso encontro hoje, a cultura do desafeto. Eu achei uma provocação maravilhosa, né? Frente a essa tradição de se pensar a questão racial no Brasil como uma sociedade de harmonia racial, da cordialidade, né? Aquela coisa, né? do afeto, né? daquela coisa de estar dentro do bar, né? Todo mundo junto. E é essa imagem que prevalecia nessa elite brasileira, emergia em todos os discursos que o Abdias fazia, ele era aparteado, ou então nos vários projetos de lei que ele apresentava. E ele fazia um trabalho de convencimento que me parece que, cujo sucesso emerge no relatório positivo feito sobre a proposta dele de se criar a Comissão do Negro para estudar a situação das desigualdades raciais, a situação da discriminação, a necessidade de daquelas legislações que ele propunha, né, os projetos de lei sobre a ele chamava de ação compensatória. E aí tem toda uma questão teórica e prática que a gente poderia, mas vai ter muito tempo para. Mas essa ação compensatória era análogo àquilo que hoje a gente chama de ação afirmativa. E o projeto dele traz uma proposta não apenas de cotas, como de outras, várias outras ações, mas na parte das cotas, ele pede para o ingresso ao ensino superior, o ensino também de todos os níveis, o mercado de trabalho, o funcionalismo público, o serviço militar, para todos os aspectos da sociedade negra, da sociedade brasileira, cotas, na época, os dados oficiais davam como, somando as categorias de preta, de cor preta e parda, que somados representam a população negra, a estatística na época era de 44%. Então ele arredondou isso e disse 20% para mulheres negras e 20% para homens negros. Então, desde esse início, o Abdias trazia a questão de gênero junto com a questão racial, que me parece que é uma coisa que talvez as pessoas pouco saibam hoje. E ele também traz, nesse mesmo projeto, a questão do ensino, da educação, da integração ao ensino público e particular da história e cultura afro-brasileira e africana e das relações raciais. E ele traz também um outro projeto de lei que propõe que o racismo, que naquela época havia a lei Afonso Arinos, que era inteiramente eficaz e que definia o racismo, a discriminação racial como uma contravenção e não um crime, exatamente. Então, a grande reivindicação era reconhecer que a discriminação racial era um crime. Ele colocava como crime qualificado, o crime contra a humanidade. E, portanto, medidas que antecipam, né, aquelas que foram conquistadas pelo movimento negro na Constituinte. E também ele trouxe a proposta do feriado nacional, dia 20 de novembro, das empregadas domésticas, várias propostas. Mas eu acho que o importante daquela legislatura, e é interessante também observar que, ao contrário de que talvez seja a impressão geral deixada, é que, o Abdias apresentou esses projetos, eles foram todos engavetados. Não,
muito pelo contrário. Todos os projetos dele passaram por todas as comissões devido a esse trabalho. Ele era o único negro que estava lá, mas é assim, ele conseguiu passar por todas as comissões e quando chegava na hora de ser apreciada pelo plenário, havia a instituição do acordo de lideranças. E o acordo de lideranças fazia com que alguns projetos chegassem e outros não. Então, na verdade, o que brecou os projetos de serem apreciados não foi uma falta de articulação ou mesmo falta de reconhecimento pelo conjunto dos parlamentares sobre essa questão. Foi a ação do senhor direto já. Foi a ação do senhor constituinte Ulysses Guimarães, que era o homem mais poderoso na época desses acordos de liderança. Escreveu a Constituição. É interessante registrar isso. É uma coisa que o Abdias nunca falou publicamente. Eu mesmo comecei a publicar, falei publicamente muito recentemente, porque eu acho que é importante a gente ver como esse viés democrático de pensamento de elite realmente ajudou a estancar a luta pela justiça racial no Brasil em muitas ocasiões. Mas é muito interessante o que você está frisando, porque o Brasil, assim como vários lugares do mundo também, não é uma particularidade do Brasil, instituiu uma regra que é marginaliza e criminalize os verdadeiros heróis e enalteça como se fossem heróis os grandes vilões. Então, nós temos uma política ao inverso, né? Por exemplo, nós temos um grande mártir da história brasileira, Antônio Conselheiro, é tratado como um criminoso. E a maioria das pessoas não o conhecem. Sim. Então, isso falta muito e é muito importante. Fico muito grato por você estar dando esse testemunho aqui também no nosso canal, já que faz tão pouco tempo que você começou a explicitar algo muito grave, vamos dizer assim, para a sociedade brasileira, porque muitos agora levantam e estão acabando com a Constituição de 88, estão matando a Constituição de 88. Grande, nosso grande Ulysses Guimarães, que ninguém nunca conseguiu saber o que aconteceu com o corpo dele, que nem achado foi. Nem achado foi. E, junto com ele, Marco Maciel, entre tantos outros que lá estiveram, mas nós estamos vendo um padrão que ocorre tanto na Câmara dos Deputados como no Senado Federal de como as coisas funcionam, porque a gente observa aqui, inclusive, muitas coisas que o senador Paulo Paim, que a gente até, quem sabe, um dia tem a oportunidade de tê-lo aqui. Não sei se, de repente, ele assista isso, se comova e venha bater um papo conosco aqui, porque a gente acompanha. Ele representa exatamente o que o Abdias fez lá atrás. Hoje é o Paulo Paim quem está fazendo o mesmo papel, porque se perdermos essas pessoas, daqui a pouco não vai ter mais ninguém. Lamentavelmente. É verdade. Paulo Paim, o senador Paulo Paim, tem o nosso grande... a nossa grande admiração e respeito por toda essa luta que ele vem conduzindo desde a época da Constituinte até hoje, e com uma dignidade e com uma lisura, honradez excepcionais. Sim. Elisa, muito bom você realmente explanar, e você está nos educando aqui que realmente tem um, como eu te falei, uma enciclopédia. Não dá para falar muito de você. Se a gente for começar a conversar de você, a gente vai gastar todos os papéis do mundo com tanto conhecimento que você tem. Mas é o seguinte, ó, Elisa, a geração que está ocupando as posições de decisões em nosso país, nas mais variadas áreas, política, econômica, social, cultural e etc., infelizmente, ela cresceu sob a batuta do dogma de que política, religião e futebol não se discute, o que sabemos ser um grande equívoco, pois a discussão, ao contrário do que se entende hoje, não é brigar e nem agredir, e etc.
mas sim, né, seguir o princípio da dialética de se buscar uma nova síntese, mas aprimorando a tese inicial. Quando você traz a público a biografia de Abdias Nascimento, você revela todo um contexto político que marca a história da maior parte da civilização humana, além de suas manifestações que vêm ao encontro com a nossa proposta, que é a arte e o esporte junto à educação. Então, a pergunta que eu tenho para fazer para você é a seguinte: com tua habilidade, perspicácia e suma inteligência, você saberia nos dizer o quão preparada nossa sociedade, digo, a sociedade brasileira, para estar lidando com o sistema político sionista que governa o planeta há quase 3 séculos e pouco se fala sobre isso? Olha, eu acho o seguinte, eu acho que eu teria que entender melhor o que você quer dizer com isso. Na verdade, existe um sistema que governa o planeta, já não é de hoje. Isso desde 1742. E esse é um movimento sionista que controla os bancos centrais, que controla tudo que você possa imaginar. É por isso que nós estamos perguntando para você, eu não sei o quanto você está ciente disso, se não estiver, não tem problema, mas é para justamente a população que não sabe que isso ocorre, como que ela quer enfrentar o que ela desconhece? Bom, eu já ouvi falar muito sobre afirmações parecidas. Eu não acredito numa hegemonia única de poder que, para mim, mereceria esse nome. Eu reconheço que existem institutos, questões de poder muito importantes em relação à política do Estado de Israel. Eu reconheço que a situação dos palestinos dentro de Israel e nos territórios ocupados é uma situação que merece a atenção do mundo, é uma situação de direitos humanos paralela àquela do apartheid da África do Sul. Muitas pessoas, inclusive o Bispo Desmond Tutu e outros, têm mostrado isso. E o poder econômico ligado ao Estado de Israel impede que a gravidade da situação de direitos humanos na Palestina e contra os palestinos seja, a meu ver, apreciado de forma equilibrada pelo conjunto das nações, pela comunidade internacional. E o poder econômico que é ligado a essa... Esse poder econômico financeiro, né? Tem seu lugar na sustentação desse regime. Por outro lado, eu acho que é muito importante a gente evitar situações que possam cair pelo antissemitismo, que é algo que ainda existe e que nós precisamos ter muito cuidado. Nós temos gente morrendo muito recentemente nos Estados Unidos. Nós tivemos pelo menos 2 que eu lembro especificamente, né? Situações na França nós temos também, né? Então a gente tem que ter muito cuidado com teorias de conspiração, teorias conspiratórias que possam contribuir para esse tipo de situação. Eu tenho bastante reservas, né, sobre afirmações dessa natureza. É isso. É isso aí.
Elisa, vamos lá. Graças a teu magnífico trabalho, que somado ao trabalho precedente de Abdias Nascimento e o recorrente trabalho feito em conjunto, hoje já se fala em diáspora africana, reinos africanos, mas ainda essa história é muito pouco discutida na sociedade brasileira. Como você enxerga os caminhos para que as leis como a Lei 10.639 de 2003, que foi alterada pela Lei 11.645 em 2008, tornando obrigatório o ensino da história e cultura afro-brasileira e africana em todas as escolas públicas e particulares, do ensino fundamental até o ensino médio, já que, por característica da nossa população, lei não se cumpre, e tampouco a preparo acadêmico das universidades e faculdades em nosso país. Como você, o que você acha sobre essas mudanças de leis e essa cultura, né, brasileira de não seguir a regra, as leis? Olha, eu gostaria de primeiro esclarecer uma coisa que é um ponto que eu acho importante. A política instituída pela Lei 10.639 em 2003 é uma política que já estava sendo, praticada on the ground, we say in English, né? Na prática, né? Por educadores vários em várias escolas, e havia também, em 1988, o doutor Edio Silva Júnior, que é um jurista destacadíssimo, fez a defesa há pouco tempo da questão do abate de animais dentro dos terreiros, dentro das cerimônias sagradas, etc., no Supremo Tribunal Federal. Lá atrás, em 88, ele já publicou um livro que era uma coletânea de legislação, a maioria estadual, a maioria municipal e legislação também estadual, antidiscriminatória, e a grande parte dessas leis locais e estaduais eram exatamente no sentido de instituir política de ensino da história africana e afro-brasileira nas escolas. Então, é importante a gente sublinhar que essa política não vem de repente, né? Em 2003, com a assinatura, com a promulgação dessa lei, que já havia sido proposta antes. E também outra coisa é importante esclarecer, que essa lei, ela opera uma mudança na Lei de Diretrizes e Bases da Educação. Então, ela, na verdade, faz parte, a política que ela instaura faz parte da Lei de Diretrizes e Bases da Educação. E existe uma resolução que cria as diretrizes e bases do ensino dessa matéria, né? Que é, na verdade, a guia para a implantação dessa política. E outra coisa, quando em 2008, eu acho, que vem a lei 11.645. Essa lei, houve uma ideia de que essa lei viesse meio que derrubar a outra anterior. E não é esse o caso. Essa lei vem da mesma forma criar uma emenda à Lei de Diretrizes e Bases da Educação Nacional. Ou seja, você institui duas políticas. Não é que a segunda lei interfere sobre a primeira política instituída. Então, essas coisas são importantes a gente esclarecer. Sim. Realmente, existe essa ideia da lei para inglês ver, que, como tudo no Brasil, tem a ver com a questão racial, tem a ver com a história da escravidão e tudo mais. Agora, o que eu acho é o seguinte, que existe, apesar de todo o arsenal de munição que se
que se emprega, que se detona contra a implantação dessas políticas, existe na sociedade civil, na educação, entre os professores, uma vontade de criar e levar a séria essa implantação dessa política. Então, assim, é um problema do equilíbrio de forças, né? Me parece que, ultimamente, nós temos visto uma tendência do equilíbrio ficar para o lado de lá, né? Mas nós sabemos, o IVEAFRO tem participado de vários esforços a nível estadual, municipal, dentro de escolas específicas e também no sentido da formação de educadores. Então, assim, é aquela dinâmica, né, da síntese que se vem, que vem, né, desse diálogo entre tese e antítese, que o Zequinha citou antes, que a gente tem que ver, acompanhar e ver para onde vai, né? Infelizmente, a meu ver, o peso do poder é muito grande e nós continuamos remando contra uma maré bastante forte. O peso do poder obstrui e não quer que realmente, ou seja, dificulta, né? Ele pode ser que essa lei vai ser implantada, esses estudos podem chegar à escola pública, o estudo, né? Sim, até porque a população, né? A história do negro no Brasil. O Brasil é um país, vamos dizer assim, na sua grande maioria, né? Da população é preta. Então, com certeza, a história, a participação na construção no nosso país do preto, ela é fundamental, ela é importante. Importante seus estudos e suas origens, todos esses estudos, né, das matrizes africanas, né, do estudo afro-brasileiro nas escolas, deveria sim ser ensinado. Mas, por outro lado, existe ainda uma resistência política para que, a gente fala em inglês, slow down o processo, né, que segura um pouco, que breque um pouco esse processo. Exato. Eu acho que quando eu digo o peso do poder, eu não digo necessariamente a questão... enfim, um exemplo, né? Um exemplo para mim é muito, muito sintomático, que é a questão das políticas de compra e distribuição de livros para as escolas. Então, nós tivemos aquele episódio em que o livro Caçadas de Pedrinho, né, foi publicado com a... assim, não é uma questão de liberdade, foi financiado pelo recurso público, pelo seu dinheiro, o meu, né, e dos impostos. E esse livro de Monteiro Lobato é um livro que reproduz estereótipos racistas extremamente danosos à infância brasileira, à população brasileira. Uhum. Mas como nós temos uma elite branca cuja cegueira para a questão racial conseguiu impedir que ela apreciasse a natureza racista dessa obra e outros livros, inclusive o próprio Sítio do Pica-Pau Amarelo, né? Enfim, nós tivemos então que ver a publicação desse livro e a sua distribuição nas escolas custeado pelo erário público. Quando eu falo em poder, eu quero dizer isso, são as instituições que fazem com que, assim, a literatura que chega nas escolas e prevalece nas escolas pouco contempla, né, essas novas políticas que a gente estava citando. Elisa, gente, de tudo que você falou, da questão do político sionista, perfil apático da população, às vezes as pessoas não sabem, nem sabem o que é discutir. As pessoas acham que discutir é você brigar com alguém.
mas não a questão da discussão de ideias que, né, a gente está tendo aqui, você levando para o público. Diante de tudo que isso que foi falado aqui, você poderia nos dizer um pouco sobre a questão que pouquíssimas pessoas sabem, sobre o que significa ser latino? Ser latino. Olha, essa categoria do latino é uma expressão perfeita da hegemonia do poder de uma elite minoritária branca que em todos os países da América do Sul e Central e no Caribe exercem o poder sobre maiorias ou de descendência africana ou de descendência dos povos originários. Então, se ergueu em toda essa região uma teoria, uma ideologia dessa hegemonia, em que se alega a sociedade da cordialidade, um sistema de escravidão que era benevolente, que não tinha... que a Igreja Católica, de alguma forma, exercia um poder, uma influência para que a escravidão nesses países fosse mais amena do que a escravidão nos Estados Unidos. Enfim, uma série de ideias, inclusive, nós temos em espanhol, no México, a ideia da la raça cósmica, e em Cuba nós temos o color cubano. Essa ideia de que a mestiçagem nesses países tivesse acabado com o racismo em si e que o caldeamento das raças, a miscigenação, tenha feito com que a sociedade fosse uma sociedade de cordialidade, de harmonia racial. E então nós vemos que a realidade é absolutamente o contrário. Quando a gente constata as desigualdades, quando a gente constata a violência exercida contra os povos africanos e negros e os povos originários, que essa é uma falácia absoluta. Então, assim, repete novamente a pergunta exata, que eu acho que eu me perdi. Se você poderia dizer um pouco sobre essa questão do que realmente significa ser latino. Ah, ser latino. Então, o que acontece? Para se construir essa teoria de uma harmonia racial, se chama todo mundo de latino. Agora, de onde vem essa referência? O que é o latino? O latino é o romano. O latino é a identidade europeia que vem do Império Romano. Então, nós estamos com uma referência que remete à hegemonia imperial do poder romano. Branco, europeu. E então, se nós chamamos todo mundo de latino, nós estamos apagando a identidade dessas maiorias negras e originários para misturá-los com a identidade dessa minoria branca que prevalece e exerce o poder sobre elas. Então, eu costumo citar uma passagem, se eu soubesse, eu teria trazido aqui, onde o grande intelectual, e eu quero dizer também em relação a Ulisses Guimarães, que ele teve um papel muito importante na construção da democracia no Brasil, que a gente não pode deixar de reconhecer. Estamos falando de posições específicas sobre a questão racial e de exercício de poder. Em relação a Darcy Ribeiro, digo a mesma coisa. Darcy Ribeiro é um grande intelectual, foi um grande intelectual, construiu a Universidade de Brasília, teve um trabalho maravilhoso em educação e tudo. Agora, em relação à questão racial, ele entra exatamente nesse discurso. Ele tem até uma linguagem chula, onde ele fala que os franceses
e os ingleses, no seu exercício do poder colonial, não fizeram isso que os latinos fizeram. Os espanhóis e portugueses saíram pelo mundo fudendo e criaram uma população que conta 200 milhões, a maior massa, né, do mundo. Enfim, então, assim, todo esse tipo de discurso contribui para essa ideia de que você tem uma sociedade harmônica e que é uma ideia que esconde, escamoteia e nega a realidade das desigualdades e da operação do racismo nas instituições e estruturas da sociedade brasileira e das outras também, desses países chamados latinos. E você tem isso um pouco também dentro dos Estados Unidos, naquilo que se chama a população Latinx, né? Muita gente desses latinos, muitos são negros. Tanto que você tem lá casas de candomblé, você tem casas do lucumi cubano, você tem toda uma herança cultural, mas que, muitas vezes, essas pessoas não se identificam como negras, se identificam como latinas, parte numa certa negação de sua identidade preta. Né? Então, essa hegemonia latino-americana, ela tem um poder de sedução muito grande. Ela vem até assim, né? Ela vem até assim esconder, que o objetivo é não deixar rastro, ou seja, apagar todo um histórico. Você acaba esquecendo dos astecas, dos maias, como você falou, dos povos originários, dos próprios africanos, que a ideia é deixar, né, essa whiteness, ou seja, esse conceito branco, imperar para que essas pessoas não se despertam e não comecem a entender e se começa a ter uma outra visão, né? Até porque quando você cria dúvida, né, você divide. Quando você divide, você conquista. Que é esse o objetivo maior deles, né, por trás. Que, inclusive, só complementando aí, se a gente fosse trazer em termos práticos, nós temos o quê? Um modus operandi do apartheid que camufla a sua ação com a latinidade. Exato, perfeito. O Abdias sempre dizia que o racismo no Brasil era mais eficaz e eficiente do que na África do Sul, porque, pelo menos na África do Sul, ninguém poderia negar a legitimidade do povo negro, né, se insurgir contra o racismo. Né? Enquanto aqui, sim, até mesmo aqueles que se consideram mais progressistas, até muito recentemente, preponderante era a noção de que as pessoas negras se juntando para defender a sua própria, os seus próprios direitos específicos, né, e os sistemas de discriminação específica contra eles, seria um gesto em detrimento, né, da luta do povo como um todo. Né? A ideia era uma espécie de massa de café au lait, né, que não tivesse essas divisões. E é por isso que eu achei tão provocativa a manchete, né, o título que vocês deram a essa conversa. Porque me parece que essa frase, a cultura do desafeto, remete exatamente a isso, a como essa construção de uma ideologia que nega a existência de racismo e discriminação racial, ao criar essa ficção de convivência harmônica, na verdade, é uma expressão de desafeto. Sim. É o desafeto no sentido de ignorar e não querer saber da realidade do outro. Então, a gente nem precisa falar especificamente de racismo. É o desafeto. Sim. Produto do racismo.
É, a ideia de trazer isso é justamente porque agora nós estamos entrando no cerne dessa colocação e nós vamos discorrer mais aqui, porque está ficando bem interessante, porque você está nos dando aqui uma lição assim, de muita informação. Lição, não digo o que eu digo, né, de escola acadêmica, né, a lição de casa que talvez a gente devesse estar fazendo, e nós estamos dando uma aula fantástica, porque a desinformação faz parte desse processo de desafeto. Perfeito. Então, quer dizer, quanto mais... Quando você não conhece o outro, esse que é o grande... Para mim também, esse fato que estamos vivendo de não conseguirmos dialogar com o outro é porque, porque cada vez mais a gente desconhece o outro. Sim. E não se interessa por conhecer a realidade diferente da nossa, que é a realidade do outro. Sim. E foi o que você falou, explanando sobre o livro e tudo mais, é porque muitas das vezes a história é contada só de um lado, e ninguém conhece a história do outro lado. Não existe uma verdade absoluta, como você muito disse. E eu não sabia nada disso que você falou. E a gente ainda, entrando nesse raciocínio de latinidade, você poderia nos explanar também um pouco sobre o que vem a ser a ideia que o Brasil comprou de miscigenação? Sim, exatamente. Essa vem dentro dessa mesma ideologia. A miscigenação é a ideia de que você tem uma situação dentro do sistema de escravatura onde a mulher? O senhor português, o colonizador português, teve uma generosidade e uma capacidade extraordinárias de interagir com os colonizados, de amar o outro escravizado, e desse grande afeto, dessas relações de amor, surgiram as populações mestiças, misturadas, que provam que a nossa sociedade é uma sociedade que não... Diferente dos Estados Unidos, por exemplo, onde você tem leis supostamente, né, impediram qualquer mistura entre as raças, né? Onde inclusive até o racismo verdadeiro. Eu falo, eu vou dar força aqui, estando aqui, eu sempre falo que a diferença do racismo americano para o racismo brasileiro, ou seja, para a discriminação brasileira, é que no racismo americano o revólver está apontado para a sua testa. Você morre, mas sabe quem atirou em você. No Brasil, ele está apontado para as tuas costas. Você nunca vem vender o tiro. Pois é, perfeito, perfeito. Mas uma coisa que poucas pessoas sabem é que há uma grande população dentro da população negra nos Estados Unidos que são pessoas claras. Uhum. Que são produtos da mesma situação que tinha aqui, que era a violentação da mulher negra, era o estupro. Era uma situação aqui mais, talvez mais, não digo mais intenso ou violento, mas mais que prevalecia de uma forma diferente, vamos dizer. Por quê? Porque aqui você tinha o português, ele vinha, na grande maioria das vezes, para fazer sua fortuna e levar dinheiro de volta. Ele não vinha com sua família para se estabelecer aqui. Enquanto nos Estados Unidos, você tinha uma população majoritariamente que traz a sua família, etc. Então, você tem esses homens brancos que estão aqui e que exploram sexualmente tanto as indígenas como também as mulheres africanas. Essa situação de submissão, de subjugação, né, racial, é uma função da própria, do próprio escravismo, tanto lá quanto aqui. Só que
E uma outra coisa que acontece com isso aí é que você, essa população miscigenada, ela existe também na elite brasileira. Né? Então, muitos daqueles que se julgam brancos não são tão brancos assim. Aliás, praticamente é difícil você encontrar. Na verdade, em todo o mundo não existe raça pura. Sim. Né? Não existe isso. Sim, tem vários estudos que vêm demonstrando isso, e recentemente a gente teve um exemplo claro desse desconhecimento quando o vice-presidente Hamilton Mourão disse que no Brasil não tem racismo, em sendo ele um indivíduo que traz todo o estereótipo de quem tem alguma descendência, seja ele de povo originário, seja ele de ex-escravos, ou até mesmo de outros povos que migraram para o Brasil e que não vieram, infelizmente, de uma forma assim, como ironicamente você estava colocando, né? Eles não foram convidados para vir ao Brasil, de primeira classe, ou para vir sentado em iates extremamente confortáveis. Não foram assim que eles vieram, né? Mas sim, ele tenta negar isso. Sim, exato. E tem um adendo aí também, comparado aqui, quando você falou dos Estados Unidos, né, que no Brasil a gente teve uma colonização, né, de exploração, né, menos de povoamento. Aqui ela teve uma colonização de povoamento. Eles povoaram, exploraram também, mas veio com o intuito de, né, de povoar. Né, e aí foi de exploração, por isso que ele entrava, tirava a riqueza e ia embora. Né, e aqui eles vieram para fazer um povoamento. Até você vê o sistema, né, aqui, principalmente quando você vê na East Coast, da forma que foi na história americana, existiu a exploração? Com certeza absoluta. Mas eles vieram com o intuito primeiro de fazer o quê? Um povoamento. E que acontece que aqui, no Brasil, foi o contrário. O português foi especificamente para explorar. Então, já tá, a diferença está aí um pouquinho nesse sentido também. Perfeito. Elisa, você tocou num ponto muito importante, porque você trouxe a questão que está em pauta em muitas discussões, principalmente nós tivemos no mês de março essa discussão, né, porque a gente trata o mês de março como o mês da mulher e, na verdade, existe uma coisa nessa cultura do desafeto que a gente precisa aprender que se chama respeito. Então, respeito pelo ser humano mulher, ele tem que prevalecer em qualquer circunstância, em qualquer localidade do planeta. E com isso, o que acaba acarretando? Depois dessa história, dessa aula maravilhosa que você nos dá, que a gente vê essa triste trajetória da civilização humana, mas ainda é um ponto muito peculiar, que é contra a mulher preta, toda essa violência, que sofre muito mais que as mulheres brancas em nosso país, em todos os aspectos. Você já até elencou uma série de coisas aqui, das políticas que o Abdias já procurava tratar, porque existe uma diferença contra a mulher, sim, mas quando se pega dentro do grupo mulher e separa mulher preta e mulher branca, a mulher preta leva mais desvantagem. Porém, um dado nos traz uma atenção agora, que você, por toda essa explicação sobre a miscigenação, o que é a sua origem, tal, esse tipo de coisa, então ela revela algo muito triste. Porque hoje no Brasil, de acordo com o censo, nós temos 47% da população que se declara parda, ou seja, ela não se assume como preto. E a nossa pergunta é, essa identificação pode ser chamada de a maior mentira contada para negar a violência sem precedente na história brasileira contra as escravas e, consequentemente, seus descendentes? Bom, eu acho que nós temos um fenômeno, Edno, que podemos testemunhar desde os anos 60 e 70, na demografia brasileira e nas estatísticas, né, nos censitários, que é o seguinte, lá atrás nós tínhamos, quer dizer, até 1970 e pouco, até o censo de 1970, houve a contagem pela separação de cor e raça antes, mas houve um intervalo
grande em que os censos não traziam esses dados. Em 1970, houve um grande protesto entre os demógrafos e o movimento negro, que diziam o seguinte: para a gente poder pensar em políticas públicas contra o racismo, nós precisamos de dados. E nós precisamos, então, inserir o item cor na coleta de dados do censo. Então, nos PNADs, né, as Pesquisas Nacionais por Amostragem de Domicílio, eles começaram a coletar essas informações. E, a partir de 1980, os censos já coletavam. Então, de início, nós estávamos com 42% de população que se identificava como... Porque sempre é como o entrevistado se identifica. Então, era 42% você somando as categorias preta e parda. Então, no censo de 1990, nós tínhamos um movimento negro que vinha já desde muito tempo, inclusive nos anos 70 e 80, trazendo a questão racial para uma maior visibilidade na sociedade brasileira, e que fez, junto com outros setores da sociedade civil, uma campanha "Não deixe a sua cor passar em branco". E essa campanha, não só essa campanha, como a conscientização da população, que é um fruto das diversas formas de atuação do movimento negro e da sociedade civil na direção de se pensar sobre o racismo, de desenvolver um pensamento crítico sobre a ideia hegemônica da harmonia racial e tudo isso, você tem uma consciência maior. E também pela valorização da própria beleza negra, né? Que existe reforçada, inclusive, por movimentos comerciais de mercado e tudo. Tudo isso se junta para fazer com que hoje nós tenhamos, acho que é 52, alguma coisa por cento, somando as categorias preta e parda, que faz a população negra. Então, nesse sentido, você tinha muita gente que antes se qualificava como parda, mas que seria preta, já se assumindo como preta. E você tem muita gente que antes se colocava como branca, se assumindo como parda. Então, a mim me parece que a gente precisa também ver esse lado, né? não é apenas uma escamoteação. Eu tenho uma certa relutância a condenar essa ideia da pessoa que se identifica entre apresentada. Quando lhe é apresentada essas duas categorias, né, onde é que você se põe? É uma coisa muito subjetiva, né? Nós vemos como essas categorias são extremamente arbitrárias na sociedade brasileira. Muitas vezes tem a ver, a sua percepção tem a ver com outros fatores, né? Elisa, o EPAFRO, né, foi fundado em 1981, mas em 82 o EPAFRO organizou o terceiro Congresso de Cultura Negra das Américas, que pela primeira vez conta com a participação da SUAP, né, da Namíbia, do Congresso Nacional Africano da África do Sul, além de diversos países das Américas e do Caribe. Contudo, foi de 1985 a 95 que você e todo o staff do EPAFRO trabalharam arduamente na conscientização da cultura afro-brasileira através de um curso. A pergunta que eu tenho para você é o seguinte: você poderia nos dizer o que é o curso Sankofa, o que vocês promovem nesse período?
É, bom, você falou do Congresso, eu acho que o Congresso de Cultura Negra das Américas também é uma coisa importante, que meio que deflagra, né, em parte, esse curso. Né? O terceiro Congresso de Cultura Negra das Américas fez parte de um movimento que se iniciou em 77 com o primeiro Congresso de Cultura Negra das Américas, que foi realizado em Cali, na Colômbia. A liderança, né, mais importante era o antropólogo e médico colombiano Manuel Zapata Oliveira, eu e Abdias estivemos lá. Na época, a delegação brasileira foi muito mutilada por uma exigência do regime militar, no sentido de que as pessoas tinham que fazer um depósito de $2,000 para poder viajar. Então, eles tinham o controle sobre a saída das pessoas do Brasil, né? Mesmo para participação nesse tipo de evento e tudo. Então, muitas pessoas que comporiam uma delegação brasileira não conseguiram viajar. Algumas pessoas foram. Eduardo de Oliveira e Oliveira, né, o grande intelectual paulista, o Sebastião Rodrigues Alves, e não lembro agora de cabeça se houve outras pessoas nessa delegação. Mas em 1980 houve o segundo Congresso de Cultura Negra das Américas, realizado em Panamá, e Abdias Nascimento lançou ali a sua tese do quilombismo. Foi ali que ele primeiro apresentou essa tese, que depois foi publicada em livro nesse mesmo ano, e ele foi eleito vice-presidente para organizar o terceiro congresso que se realizaria no Brasil, e aí o IPAfro assumiu, né, a frente dessa realização, e diferente dos outros dois congressos que tiveram o apoio da Organização dos Estados Americanos e da Unesco, o Brasil se recusou a encaminhar as propostas, porque essas são organizações interestatais, né? São organizações onde os governos agem. Então, o governo brasileiro teria que apresentar a proposta e ele se recusou a apresentar. A nossa revista Afrodiáspora, que está disponível no site do IPAfro, ipafro.org.br, conta toda essa história e também traz no seu último exemplar vários dos documentos do curso Conscientização da Cultura Afro-Brasileira, que, como eu disse antes, respondendo ao Adriano, foi um curso de extensão universitária em que o IPAfro reuniu vários intelectuais acadêmicos, entre sociólogos, antropólogos, e, enfim, de várias áreas, para fazerem inicialmente na PUC de São Paulo e depois na Universidade do Estado do Rio de Janeiro, a UERJ, um curso que pudesse abordar essas questões principais da história dos africanos no Brasil, das suas culturas e presentes. Então, nós tínhamos a participação de Lélia Gonzalez, de Beatriz Nascimento, que fala dos quilombos, e os textos dessas pessoas, de Helena Teodoro, Ney Lopes, Muniz Sodré, a psicanalista Neuza Souza Santos. Enfim, e a coletânea desse material eu procurei reunir na coleção Sankofa, Matrizes Africanas da Cultura Brasileira, que foi publicado pela Selo Negro Edições, que faz parte do grupo Sumos. Então, vocês podem encontrar esses livros no site do grupo Sumos, né, na parte Selo Negro Edições. São 4 volumes, em que os primeiros 2 volumes, basicamente, trazem o material que constituía aqueles cursos, e o terceiro volume
Guerreiras de Natureza, Mulher Negra, Ambiente, Religiosidade e Ambiente, no Brasil. Fala também, assim, traz essa questão, falando da mulher negra, a situação da mulher negra, contexto de Lélia Gonzalez, da atuação da mulher negra, o seu papel na tradição africana, religiosa, no Brasil, né, o candomblé e as religiões de matriz africana, e como essas religiões, assim como as tradições dos povos originários, são tradições que se baseiam numa profunda ligação com a natureza, com a Mãe Terra e com as manifestações da natureza, com as forças da natureza. Quem são os orixás? Os orixás são as forças da natureza. Então, essa tradição de matriz africana, que é mais do que só religiosidade, ela tem essa característica de ambientalismo muito forte. E o quarto volume se chama Afrocentricidade, uma inovação epistemológica, não, uma abordagem epistemológica inovadora. E a afrocentricidade nasce como uma teoria explicitada exatamente junto com a tese do quilombismo do Abdias, que em 1980, no segundo Congresso de Cultura Negra das Américas, apresenta essa tese, enquanto nos Estados Unidos, Molefe Asante está publicando a primeira edição do livro dele, Afrocentricidade, um caminho de luta para um povo. Eu acho que é mais ou menos assim a tradução desse primeiro título. E os dois, né, vão desenvolvendo essas teorias. A afrocentricidade passa a ser uma referência bastante importante, mas ela tem toda uma bagagem anterior que a fundamenta. E no capítulo que eu tive a honra de escrever, junto com um intelectual muito importante, negro, dos Estados Unidos, examinamos um pouco essa tradição de pensamento afrocentrado. A afrocentricidade, como uma proposta explicitada, se baseia, em grande parte, no trabalho do professor Sheikh Anta Diop, fundador do Instituto Fundamental da África Negra, que eu mencionei lá no Senegal, mas ele próprio, Sheikh Anta Diop, não falava sobre essa tese, afrocentricidade. Ele trazia as pesquisas dele e fazia as afirmações dele, que são afrocentradas, mas ele não era, vamos dizer, ele não colocava explicitamente esse nome na abordagem dele. Enfim, então, e também o livro Adinkra, Adinkra, Sabedoria em Símbolos Africanos, também é fruto desse mesmo trabalho, no sentido de que nós adotamos o nome Sankofa para o curso. Os Adinkras são um conjunto de símbolos da África Ocidental, dos povos Akan, que trazem cada um significado, um provérbio, né? E enfim, um conjunto de coisas. Então, o símbolo Sankofa tem como provérbio: nunca é tarde para voltar e buscar aquilo que ficou atrás. E passou a ser um grande símbolo daquilo que muita gente chama de resgate ou de recuperação das referências, dos referenciais, das matrizes, enfim, de conhecimento, de cultura e de experiência africana, para aqueles que na diáspora foram alvos de todo um processo de seccioná-los, de separá-los, de distanciá-los de todos aqueles referenciais. Então, os Adinkras são um sistema de escrita.
E isso é importante, porque houve toda uma construção, a partir do Hegel e muito anterior a isso, da ideia de que os povos africanos não fossem capazes de criarem sistemas de escrita, quando nós sabemos que, na verdade, a escrita praticamente nasce na África com os antecedentes aos hieróglifos egípcios, né? Numa época anterior ou, no máximo, contemporâneo, desde o seu início, contemporânea com as escritas que se desenvolvem na Mesopotâmia e na região do Vale do Eufrates. Então, essa ideia da escrita africana é muito interessante, como o Molefe Asante cuida disso, onde ele mostra como a escrita, a ideia de escrita, é definida hegemonicamente a partir da experiência europeia, como se ela fosse a universal. Então, você tem escrita na África que é estampada em tecidos, em Gana, é esculpido em peças de ferro que são utilizados como contrapesos para pesar o ouro, é esculpido também no bastão daquele que é o primeiro-ministro, vamos dizer, do rei, né? Que os europeus chamavam ele de linguista. Enfim, ele é esculpido também nos assentos reais, que são símbolos da soberania dos reinos. Então, assim, a escrita na África não é somente uma grafia. Não é só... E aí, ela também não é necessariamente aquela grafia... como a gente, eu esqueço o nome, estou cansada, eu esqueço o nome, mas quando a escrita é feita em que cada letra corresponde a um som da fala, você tem a escrita também silábica, como a arábica, e você tem a escrita ideograma, que como na Ásia, a escrita chinesa e japonesa, mas essa ideia europeia de uma escrita... Como é a escrita europeia, né, com todas essas características, é imposta sobre para dizer que os povos africanos não tinham escrita. Então, esse é um dos exemplos daquilo que ele chama de afrocentricidade, no sentido de reconhecer, desde o ponto de vista do povo africano, reconhecer e descrever e discursar sobre a sua realidade desde o seu próprio ponto de vista. Você cita exatamente a parte importante da escrita africana, que, quando a gente compara a questão dos adinkras, ele é similar ao que a gente tem dos hititas, que é anterior aos próprios hebreus, anterior aos hieróglifos egípcios, no caso, porque já estava lá, e também tem... Acho que não. Os hititas são um dos povos que entram no Egito e criam aquilo que eles chamavam de fases de desestabilização. Mas a unificação dos reinados do Egito foi muito anterior a isso. Sim, foi muito anterior. Mas, assim, a similaridade... O que eu quero dizer, então, é que os hieróglifos egípcios existiam antes dessa escrita hitita. Ok. E também, até porque teve um dos símbolos que nós estudamos, pelo menos eu e o Zeca, nós discutimos, né, dos símbolos que está dos adinkras, que ele também está muito presente no Vale do Rio Indo, que forma toda a civilização indiana, chinesa, tal, que inclusive tem aqui, que inclusive foi incorporada erroneamente, e nós só gravamos a imagem do nazismo, utilizando a ideia de que fosse uma suástica, né? Que é essa ideia que vem, mas é um símbolo que eu não sei nem pronunciar o nome original dele como adinkra. Sim, eu não lembro também. Eu teria que ver no livro. Então, a pergunta aqui seria, dentro de todas essas pesquisas, vocês já traçaram esses paralelos? Entre esses... Eu acho que tem muitos paralelos, sim. É evidente que, porque o símbolo que você citou,
que tem uma aparência parecida com a suástica e que também é vista em outros sistemas de escrita no mundo, é muito simples entender por quê. Porque, na verdade, ele é um símbolo que se baseia nos quatro pontos de orientação, né? Norte, sul, este, oeste, né? Acima, abaixo, à direita, à esquerda, enfim. Então, assim, as coordenadas, vamos dizer, que sempre fazem parte, me parece que de uma forma bastante comum, da percepção humana, né? Você tem o que está na frente e o que está atrás, né? O que está desse lado, do lado de cá, né? Então, assim, esse símbolo que pega esses quatro, que aponta as quatro direções, ele realmente tem uma procedência bastante universal. E aí eu queria também comentar sobre isso o seguinte, que os estudos que apontam afinidades e possibilidades de intercâmbios na história antiga, muitas vezes são desmentidas por esse tipo de observação de que, bom, isso aí é uma coisa que tá em tudo quanto é lugar. Então, qual é o critério que a gente usa? Por exemplo, uma das coisas que eu apresento na minha linha do tempo dos povos africanos, que está disponível no nosso site, ipafro.org.br. Então, você entra lá, você vai ver a linha do tempo dos povos africanos e temos também um suplemento didático sobre essa linha do tempo. Além de fazer uma linha do tempo que mostra como a atuação dos povos africanos na construção de civilização, de cultura e de conhecimento e tecnologia, isso que é importante, que muitas vezes, porque cultura? Não, conhecimento, tecnologia é muito anterior e muito mais longo do que o período em que foram confinados no sistema mercantil europeu de escravização. Você pega os 500, eu fui inspirada a fazer isso por causa dos 500 anos do Brasil, quando havia toda aquela contestação dos negros e dos povos originários sobre o que é essa tal de descoberta, né? Os 500 anos. Então, eu peguei um papel A4 para cada 500 anos da história dos povos africanos. E levei até 5 mil anos antes de Cristo, que é, na verdade, uma coisa um pouco arbitrária, mas é um momento em que você tem uma série de acontecimentos, sobretudo a confluência da migração de povos que vinham do Saara, que estava se desertificando, era ainda verde, mas se desertificava. Então, havia uma migração para o lado do leste e do sul, migrações de pessoas que vinham do centro da África e da África Meridional para o norte e de populações no vale do Rio Nilo, que vai começar, mais ou menos nessa época, a criar conjuntos populacionais com seus sistemas de simbologia, com suas referências culturais, com sua produção artística, e que vai evoluir para a civilização dinástica egípcia. E a evolução da escrita está ali, a gente põe ali o deus Tote para representar isso. Tudo. Mas, além disso, também a presença dos povos africanos em outras partes do mundo. Então, você tem a presença de pessoas negras na Ásia, na Europa e nas Américas, no mundo antigo. E você tem toda uma série... E aí, o autor que eu citei antes, Ivan van Sertima, que é de Goiânia, e que escreve e publica em 1976 um livro chamado Eles Chegaram Antes de Colombo, a presença africana nas Américas pré-colombianas. Mas ele não está escrevendo sozinho. O que ele faz é trazer e reunir os resultados
de pesquisas que estavam sendo feitas, vinham sendo feitas há muitos anos, sobre em diferentes áreas científicas. Então, você tem a botânica, a serologia, a linguística, a mitologia, enfim, uma série de arqueologia, evidente, né? E você tem, ele reúne essas diferentes pesquisas que não se falavam entre si, porque estavam em diferentes áreas de pesquisa científica, e, sobretudo, porque não interessava ao mundo acadêmico o ponto de confluência dessas pesquisas, que era exatamente as evidências que traziam sobre a presença de africanos nas Américas antes de Colombo. E aí, então, ele aponta dois períodos principais disso, e também a linha do tempo traz a presença dos africanos também, porque essa civilização egípcia, ela se expande, não é que a gente está dizendo que ela vai conquistar e vai se estabelecer em outros lugares, mas a influência dela pela migração de populações e as características dela se multiplicam em diferentes lugares, como na Península Arábica, como na Índia, onde você tem populações pretas, por excelência, na própria China, em Japão, no sudeste da Ásia e também na Europa. Então, a gente tem imagens que mostram essa questão dos povos africanos na antiguidade, que, assim, o que foi criado a partir do olhar eurocentrista, o olhar que vê o mundo a partir da perspectiva colonialista, é que os povos africanos eram os povos primitivos, perdidos nas florestas, que não se falavam entre si, e que viviam na pobreza de uma vida de subsistência. E também sobre a antiguidade, porque o que, que nós temos? Nós temos a hegemonia da ideia da expansão do mundo a partir da caravela. E a caravela, na verdade, é uma tecnologia marítima extremamente primitiva. Você tem construção naval na 25ª dinastia do Egito, que era o poder marítimo mais importante, era Núbia, E você, você tinha construção naval muito mais sofisticada do que a caravela, inclusive que usava o remo para além da vela, E o grande problema da caravela não era a tempestade, era a calma. Porque os caras ficavam sem o que comer, acabava os provimentos e tudo, entendeu? Então ele mostra as duas possibilidades dessa confluência, dessa presença e todas as evidências que somam para... Agora, aí é que está, Edno, o critério é quando você tem uma proliferação de evidências para além daquilo que poderia ser simplesmente uma coincidência fortuita, como seria o exemplo desse símbolo das quatro direções, que aparece em várias culturas, talvez de forma espontânea, porque representa uma coisa tão básica à percepção humana. Mas quando você tem outros conjuntos de simbologias, de mitologias, de palavras, de artefatos, de formas de atuação artística, que vai além daquilo que poderia surgir espontaneamente em dois lugares separados, essa que é a questão.
para esse tipo de avaliação de uma presença, por exemplo, né, dos africanos nas Américas. Então, os pesquisadores mostram, trazem essa preponderância de evidências para além do que possivelmente seria apenas uma coincidência, entende? Então, eu acho importante a gente pensar isso, inclusive em relação a como um símbolo como esse pode ter surgido e depois sido deturpado, né? Na sua... Deturpado, exatamente. Interpretação. Mas... E vocês fizeram alguns estudos em relação à escrita do Sumério, que também já foi uma organização, uma civilização antiga? Sim, é uma civilização antiga, certamente. E que também tem relações com a antiga civilização egípcia, no sentido de que você tem influências em toda aquela área. Agora, novamente, assim, quando a gente fala sobre a presença dos africanos nas Américas, uma das coisas que acontece, porque várias das referências têm a ver com o México, e existe toda uma reação no México contra isso, porque eles pensam que a gente está querendo dizer que os povos indígenas, os povos originários do México, não criaram a sua cultura, que é uma coisa... Não, não é isso. Não é que a gente está querendo dizer que os africanos criaram a cultura mexicana. Não é nada disso. É uma questão de trocas, de influências, daquilo que é, na verdade, a essência da experiência humana, não é? Que é migração, que é troca, que é diálogo. Conhecimento. É conhecimento e que é a capacidade de você absorver valores que podem vir de outras, origens sem... agredir a sua própria história e pelo contrário, é um enriquecimento. Então, quando a gente fala de Sumer, né, existe uma série de questões que não dá para entrar nos detalhes, que mostram como a civilização sumeriana tem grande relação com a civilização antiga egípcia. Elisa, diante de toda a tua experiência e estudo, qual a sua mensagem de afeto nesse momento tão exacerbado em desafeto? A minha mensagem é a seguinte, nós precisamos reconhecer e aprofundar o conhecimento do que é o racismo como algo que mata e que está matando todos os dias a juventude, a população negra, ela é, além de ser assassinada, ela é a mortalidade nessa questão de Covid é o dobro do que há entre os negros, entre as pessoas negras, do que no restante da população. E por aí vai todas as estatísticas de desigualdade. Mas precisamos também, à medida que a gente denuncia e combate e luta contra esse genocídio, que se compõe não apenas dos assassinatos e das mortes, não pela Covid, mas pela má gerência da pandemia política. Além disso, que eu chamo da área, da dimensão do genocídio, lembrar e cultivar e avançar cada vez mais na outra dimensão que sempre acompanhou durante toda a história da experiência africana no Brasil e em todos os lugares, que é aquilo que a gente chama de quilombismo, que é o quê? É o construir a vida em liberdade, apesar de todos os obstáculos criados pelo racismo. Por isso, para mim, é uma honra estar aqui no Sport Legacy Channel,
porque eu sei como o esporte é uma dimensão importantíssima desse protagonismo dos povos alvos do racismo, no sentido de salvar as suas próprias vidas, de desenvolver os seus próprios protagonismos, né? O esporte e a cultura, e o protagonismo da pessoa negra em todas as áreas, públicas e também do conhecimento. Então, assim, é importante, além de reconhecer e conhecer todos os aspectos daquilo que é uma realidade que foi negada, escamoteada, está sendo ainda, precisamos também celebrar e continuar com essas possibilidades de construção, de criação, de uma nova forma de protagonismo do povo negro ao lado daqueles com que convive. Acho que é essa a minha mensagem. Muito obrigado. Muito obrigado. Parabéns. Obrigado, obrigadão. Infelizmente, tudo que é bom dura pouco. Nós da AES Sports Legacy Channel agradecemos o carinho e a participação de todos vocês, espectadores. Queremos agradecer a você, Elisa Larkin Nascimento, por ter aceitado o nosso convite e ter vindo participar conosco do programa Vivências do Esporte. Agradecemos também aos nossos apoiadores, no caso a TBF Consultoria, a VMAC e Suplemento, e o apoio cultural da Casa 123, o canal CBO, que retransmite nossa programação para a Oceania, para a Ásia, Leste Europeu, parte do continente africano, parte da Europa Ocidental e também no Caribe. Sempre com o intuito de informar, debater, fomentar e entreter, o programa Vivências do Esporte deixa a todos e todas uma excelente noite de descanso e uma semana cheia de realizações e boas reflexões, e olha que tem bastante coisa para se refletir, sobre tudo o que foi apresentado nessa noite. Mas não fiquem tristes, na próxima segunda-feira estaremos de volta com mais uma convidada neste mesmo gabarito. Para saber mais, se inscreva no canal, ative o sininho, dê aquele like, que é muito importante, e nos sigam nas redes sociais. Mais uma vez, boa noite a todos e até a próxima segunda-feira.